A número regimental declara aberta 25 reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública da 1 Sessão Legislativa Ordinária da 19 Legislatura. A Presidência solicita que as deputadas e deputados façam seu registro biométrico no terminal e, para tanto, aperte o comando registrar presença e posiciona digital no leitor, observando se a presença foi computada. A Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a ação de educação para o trânsito, que completa 30 anos, promovida pelo Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, o DER, considerando seu impacto na política de segurança pública do Estado. E proceder à entrega dos votos e congratulações à senhora Roseli Fantoni pela coordenação das ações de prevenção no trânsito do DER-MG. O presidente se informa o recebimento de ofício da senhora Cleusa Bernadette Lara Correia, secretária municipal de gabinete da prefeitura de Betim, publicado no diário legislativo de 13 de de 2019, que encaminha ofício à empresa de construções, obras, serviços, projetos, transporte e trânsito de Betim, EX, informando que a capina na parte de trás da base comunitária móvel 21909 da Polícia Militar foi realizada no mês de maio de 2019. Empresa informa também que não foi possível intervir na parte onde há invasão devido às represálias por parte de alguns invasores do local. Em resposta ao requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Deputado João Leite, é difícil, né? A Comissão de Segurança Pública teve que fazer ofício para a Prefeitura Municipal de Betim para fazer uma capina atrás de uma base móvel da Polícia Militar. Quer dizer, tem hora que o poder público, é, com as suas. Cegueiros e sua lentidão torna cada vez mais difícil a vida do cidadão. Né? Em visita àquela base comunitária, nós percebemos que havia um matagal atrás da base comunitária da própria Polícia Militar. Ou seja, a polícia militar foi colocada à base para aumentar a ostensividade, melhorar a, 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 o combate ao crime, né? a prevenção e a repressão ao crime, e ao mesmo tempo o município sequer... Se preocupava em fazer uma capina atrás da base comunitária. Presidente acusa recebendo as seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projeto de lei número 704, 2015, no primeiro turno, deputado Sargento Rodrigues. 1464, 2015, no primeiro turno, deputado delegado Alegrilo. E 654, 2019, no primeiro turno, deputado João Leite.

base da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater a ação de educação para o trânsito, que completa 30 anos, promovida pelo Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem, Minas Gerais, o DERMG, considerando seu impacto na política de segurança pública do Estado, e proceder à entrega dos votos e congratulações à senhora Roseli Fantoni, pela coordenação das ações de prevenção no trânsito do DRMG. Esta reunião poderá ser acessada no portal da LMG e os requerimentos dela, oriundos e de seus desdobramentos, poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. A presidência convida a tomar assento à mesa dos trabalhos os seguintes convidados: o senhor Anderson Tavares Abras. Diretor de fiscalização do Departamento de Edificações de Estrada de Rodagem do Estado de Minas Gerais, representando esse ato, o senhor Marco Aurélio de Barcelo Silva, secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, SEINFRA. O Major BM Moisés Magalhães de Souza, chefe da terceira Seção do Estado Maior, representando este ato, o coronel BM Edgar Estevão da Silva, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais. A senhora Maria Augusta Gatti Vasconcelos, gerente de educação para mobilidade, empresa de transporte e trânsito de Belo Horizonte, SABH Trans, representando esse ato, o senhor Célio de Freitas Bolzada, presidente da empresa de transporte e trânsito de Belo Horizonte, SABH Trans. O tenente-coronel Gibran Condé Guedes, chefe do Estado-Maior do Comando de policiamento Rodoviário, da Polícia Militar de Minas Gerais. A senhora Roseli Fantoni, coordenadora da Educação para o Trânsito do Departamento de Edificações e Estrada de Rodagem, do estado de Minas Gerais. Convidamos a senhora Janaína Passos de Paula, diretora de Vigilância e Condições Crônicas da Secretaria de Estado de Saúde. Convidamos o senhor.

Presidência, gostaria de agradecer a todos os convidados que acompanham a mesa, também a todo o público presente, e dizer da importância desta audiência pública. Deputado João Leite, Vossa Excelência, como o autor do requerimento, sabe o impacto que isso tem em termos de segurança pública. É... Antes mesmo de passar a palavra a Vossa Excelência, eu gostaria. De trazer aqui uma pequena passagem, deputado João Leite. Quando nós fomos participar de uma palestra na cidade de Passos, sobre o tráfico de drogas e os impactos sociais, e me fez lembrar e fazer um link com a questão do trânsito, os impactos sociais que tem essa questão do trânsito na vida do ser humano. E, obviamente, nós estamos aqui com a Secretaria de Saúde, o órgão municipal de trânsito, o órgão estadual, autoridades que estão lidando diretamente com essa questão. É, hoje nós sabemos o tanto que os acidentes com motocicletas vêm aumentando. E aumentando substancialmente. E isso acaba tendo um impacto tanto na saúde quanto na segurança das pessoas. Diretamente, né, deputado? Até. até até morte com patinete nós já tivemos aqui um fato, né, uma vítima fatal que ocorreu. E isso é questão de trânsito, é questão de segurança e é questão de saúde. Portanto, essas, essas questões elas perpassam, né, elas entrelaçam uma com a outra. A segurança do cidadão enquanto pedestre, a segurança enquanto condutor do veículo. É, nós temos aqui, deputado João Leite, é, sempre sendo acionados... Pela questão do anel rodoviário, né, que esse anel, é, nós sabemos o, o, o tanto de problema, os inúmeros acidentes e inúmeras vítimas que ele tem proporcionado à população de Belo Horizonte e também da região metropolitana, que acaba fazendo, né, utilizando esse anel. Então, nós sabemos a importância que isso tem é, no aspecto macro em termos de segurança das pessoas e nesse sentido, Vossa Excelência, com a iniciativa de Vossa Excelência, foi muito acertada para trazer o tema à Comissão de Segurança Pública, porque segurança pública é muito mais complexo que as pessoas possam imaginar. E o trânsito, é, a circulação de pedestres, de veículos, né, de veículos de carga, de transporte, de, seja lá de propulsão humana, propulsão animal, motor. Ou seja, tudo isso acaba impactando na vida de todos nós. Né? Nós que vivemos a cidade, vivemos o dia a dia, é o deslocamento. Todos nós deslocamos todos os dias para o trabalho, para a faculdade, para o lazer, para um, fazer um curso. Ou seja, esse deslocamento de pessoas e veículos precisa cada vez mais, deputado João Leite, ter uma atenção. Porque o impacto tanto na saúde quanto na segurança das pessoas. É, eu diria, cada vez mais preocupante. Eu falava, deputado João Leite, quando fui proferir essa palestra na cidade de Passos, eu fiz um link da questão do tráfico e dos impactos sociais. E o trânsito tem um impacto social enorme na questão da saúde. Porque os acidentes têm um custo altíssimo né, para o poder público, seja ele municipal, estadual e para a União. E isso é preciso ter um olhar mais atento a essas questões. Portanto, eu quero aqui, deputado João Leite, feito essas primeiras observações, dizer que Vossa Excelência acertou muito ao trazer o tema para a Comissão de Segurança Pública. E passo a palavra, neste momento, ao autor do requerimento que deu origem a essa audiência, o deputado João Leite. E, obviamente, faremos aqui, deputado João Leite, a homenagem. A senhora Roseli Fantoni, com a entrega de votos de congratulações pela coordenação das ações de prevenção no trânsito do DERMG. Então, Vossa Excelência, tem a palavra. Também convidamos aqui que acabou de chegar, não tinha chegado, mas chegou, a senhora Amanda de Menezes Kurt. É isso mesmo, a pronúncia? Kurt. Curte. Delegada coordenadora de educação de trânsito, do Departamento de Trânsito do Estado de Minas Gerais, o DETRAN. Então é delegada mesmo, né? Só complementando, delegada de polícia, coordenadora de educação de trânsito, do Departamento de Trânsito, do Estado de Minas Gerais. Esse povo está mandando demais, hein, João? Puxa vida, hein? Olha aí para você ver essa mesa. É. Estão mandando é tudo quanto é lugar, João. João que sabe, né, João? Ainda João bem. que sabe o tanto que elas mandam, né, João? Ainda bem, né? É. Homem sozinho é um desastre. Diz que é. Deus fez a mulher para ficar com a gente, porque a gente sozinho as coisas não dá certo. Não dá né? não, né? Precisamos delas. Nós ficamos todo mundo desorientado, né? É, eu já é estou preciso... nas minhas netas, né? Então, preciso de, de de todas elas. Essa quebra de gelo aqui, gente, dessa formalidade é porque o João de vez em quando ele vira para mim e fala assim, Rodrigues, eu estou atrasado porque eu tenho uma reunião. Né? Aí eu falo, que reunião, João? Não, a reunião com a doutora Beatriz doutora e a doutora Beatriz. Letícia. Depois de muito tempo eu fui descobrir que eram as duas netas dele, que ele tinha que ir lá almoçar com elas. Né? Então, e essa reunião ninguém tira dele mais não, viu? Falei, colocou agora na agenda, né, agenda fixa, né? Graças a Deus que é uma, uma das mais belas reuniões que a gente pode ter, né? É ter esse contato, esse carinho, principalmente no caso das netas. Eu não tenho ainda, mas tenho certeza, deputado João Leite, que Vossa Excelência se refrigera muito ao ver um sorriso de uma criança né, no horário do almoço. Acho que a única palavra que me vem aqui à cabeça é refrigerar, né, porque é um, ela refrigera a criança, o sorriso da criança, o olhar, né, o cheiro, né, o tato com a criança é, é fundamental para revigorar nossas energias. Eu passo a palavra à Vossa Excelência. A que Vossa Excelência não só faça os encaminhamentos é, iniciais como autor do requerimento que deu origem a essa audiência pública, e também Vossa Excelência fique à vontade para poder fazer a entrega dos votos de congratulações à senhora Roseli Fantoni. Vossa Excelência tem a palavra. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues, que com tanto brilhantismo preside essa Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa, comissão tão importante uma responsabilidade muito grande desse vasto Estado de Minas Gerais e que engloba também esse tema tão fundamental que é a educação e a segurança no trânsito. Eu queria aproveitar a menção que Vossa Excelência faz das minhas netas e, aqui no âmbito dessa Comissão de Segurança Pública, homenagear todas as mulheres. Minha neta Beatriz nasceu no dia 8 de março. Foi muita alegria vê-la nascer no dia 8 de março e quero homenagear as mulheres pensando nesse momento que as mulheres têm vivido no Brasil. Eu como homem estou envergonhado da violência que tem acontecido contra as mulheres. Eu às vezes fico pensando: as mulheres são as nossas mães, as nossas irmãs, as nossas filhas, as nossas netas. Eu não consigo entender que violência é essa. Eu não consigo entender. algo assim impressionante. Nós somos uma verdadeira guerra. E as mulheres estão sofrendo. Eu queria aqui fazer um desagravo e a vergonha nesses momentos, quando chega cada notícia da nossa polícia enfrentando essas pessoas que agridem mulheres, que tem que colocar uma tornozeleira para ficar distante de uma mulher que ama aquela pessoa e, e fica distante dela. Queria dizer da minha tristeza, e sei que falo em nome do deputado Sargento Rodrigues, que as mulheres devem ter na Comissão de Segurança Pública da Assembleia um porto em que elas devem buscar abrigo, apoio. Eu não consigo muito, não, mas o deputado Sargento Rodrigues é mais bravo que eu e ele consegue bater nesses homens que se dizem fortes, que até consegue bater em mulher. É uma vergonha o que está acontecendo no nosso país. Um país que trata tão mal suas mulheres não pode dar certo. Nós temos que mudar essa situação. A começar no trânsito, né? Não tem uma mulher que faz uma baliza melhor do que a Eliana, minha mulher. Às vezes quando eu paro para estacionar, eu falo meu bem, você não quer parar esse carro para mim não, né? Porque ela é perfeita numa numa baliza e dirige muito bem também. Mas eu fico vendo o preconceito Acontece alguma coisa no trânsito, deve ser mulher, já vai dizendo logo. Né? Então, nós precisamos mudar, não é? essa essa cultura, essa falta de educação nossa com as mulheres é algo lamentável, eu queria dizer assim, da minha tristeza neste momento. E eu tenho falado isso nesse Estado e fora desse Estado, vocês sabem que eu sou um pregador também, um evangelista, e toda pregação, minha, eu dou um coro primeiro nos homens que estão na na plateia, lá na igreja, ouvindo, eu bato neles primeiro, para depois falar do assunto. Mas isso está incomodando. E eu repito, a Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa tem essa responsabilidade e aqui nós temos um presidente bravo para enfrentar esses homens. O homem é perigoso e armado ainda. Eu queria cumprimentar os atores e as atoras que insistem em tanto tempo nós. Estado em defender a vida nessa verdadeira guerra que é o nosso trânsito. É uma guerra, é uma disputa assim, não é? insana, é algo assim é, lamentável que a gente vive. Né? A Assembleia tem agido sempre, até peguei aqui um, um relatório recente, 2018. Nós tivemos um ciclo de debates na Assembleia Legislativa, seguitava o deputado Duarte Bexir, deputado João Magalhães e outros deputados, e deixaram aqui muitas ideias. Sempre com acompanhamento da Roseli Fantoni, que é, tem sido, né, como muitos e muitas que estão aqui nesta manhã também, uma referência nessa luta, sempre chamando a nossa atenção para essa guerra que nós estamos vivendo, que tem, um, um, de alguma forma, é, em si diretamente a nossa saúde pública, com muita violência né, e, e traz uma situação muito incômoda. Para o nosso país. Nós vamos entendendo algumas coisas da da mudança no Brasil. Eu nesse momento estou presidindo a comissão de ferrovias na Assembleia. Outro dia numa audiência da comissão de ferrovias, é, uma, alguém que estava na mesa disse que o Estado sequer tem dinheiro para fazer o tapa buracos na estrada. E tinha um ferroviário aposentado da rede ferroviária federal. Disse para aquela pessoa: vocês estão tampando buraco na estrada, porque a carga que está na estrada, na rodovia, não é carga de rodovia, é carga de ferrovia. Então, nós estamos errados em tudo, nós estamos equivocados em tudo. Aqui, homenageando a nossa representante de Belo Horizonte, da BH Trans, lembrar que Belo Horizonte teve 73 quilômetros de linha de bonde dentro da cidade e nós arrancamos tudo. O mundo inteiro tem bonde, as pessoas conseguem conviver com bonde nas ruas. Eu tenho um filho que mora no Porto, eu fico impressionado, aqueles bondes do tempo que eu andei de bonde em Belo Horizonte. Tá lá na cidade do Porto, tá em Berna, está em todos os lugares, e nós retiramos isso e ficamos pensando só no asfalto, na rodovia, na rua, e estamos vivendo esse desequilíbrio total né, nos modais, é, de trânsito. Né? Então, nós gastamos um grande recurso, muita gente fala assim, ah, o mais barato é a rodovia. Quando você faz a conta da perda de carga, da perda de vida, de quanto o Hospital João XXIII é, gasta, o SUS gasta, quanto que os bombeiros têm que descer no, numa rodovia, num acidente... Desce a perícia, desce a polícia civil, desce a polícia militar, de helicóptero. Qual que é o custo mesmo de uma rodovia? Não é? Qual que é o custo dessa insanidade que nós estamos vivendo no trânsito? É algo assim impressionante. E essa indisciplina total. Eu vi aqui o, o uniforme do DR. O povo fica com uma braveza com o DR ali no, no aeroporto de Confins ficam bravos. Né? Se pudesse, eles paravam o carro na pista. Né, para na pista e tal, o, o fiscal do DR. Não, ele tem que deixar, estou atrasado para o avião, vou parar lá na pista para pegar o avião. Então, nós estamos todos nessa situação e esse encontro é importante. Eu me lembro, não sei se foi 2014, nós fizemos um seminário sobre trânsito em Minas Gerais, eu presidi, nós viajamos esse estado todo, eu fiquei muito impressionado e muitos claros. Nós tínhamos 700% de aumento de acidente com moto em Montes Claros, 700% de um ano para o outro. Aí fomos ver. Nós tínhamos lá então essa coisa espetacular inventada no Brasil que chama mototáxi, né? Então, mototáxi entrava na rodovia, na 3, na 135, entrava naquelas rodovias lá, atendendo e 700% de aumento de acidente com moto. Então, é algo assim que nós temos que fazer um grande esforço, apoiar todos vocês, e aqui fica um agradecimento né, por, esse todo, por todo esse apoio é, que vocês dão ao nosso Estado, com o trabalho de vocês, nas nossas cidades, né, todas as, as empresas que trabalham com o trânsito, organização do trânsito nas cidades. Eu queria lembrar de uma das propostas que saiu daquele seminário, que era observatório de trânsito, copiado de Goiás. O observatório de trânsito tinha a ideia de coletar todos os dados do trânsito, os locais de maior incidência de acidente, mas mudou o governo foi sepultado o observatório de trânsito. Eu mesmo coloquei uma emenda parlamentar para ele funcionar. Nós todos, eu, deputado Sargento Rodrigues, queríamos que ele funcionasse e desse condições para esse trabalho que vocês realizam e levantando dados esse observatório daria para, para as nossas polícias, para as nossas agências de trânsito, as autoridades de trânsito, condição de ter dados é, e até para os gestores públicos, onde teria que ter alguma. É, eu me lembro, não sei se era doutor Luiz Antônio, no, no Hospital João 23, certa vez ele trouxe na Comissão de Segurança os dados. Né? Tinha um lugar na BR-040. Você podia esperar que todo dia tenha um acidente. Ribeirão do Eixo, uma curva do Ribeirão do Eixo, que hoje quando você passa tem um radar de 60 para um lado e um de 80 para o outro. Depois de 5 quilômetros de descida, você faz uma curva que não é uma curva, é uma esquina, lá no Ribeirão do Eixo. Então eles interviram lá, fazendo, colocando o radar, mas a curva continua do mesmo jeito lá. A esquina continua do mesmo jeito. A ideia do Observatório de Trânsito era isso, mas foi sepultada. Mas nós precisamos, a partir dessa nossa discussão, criar uma mesa permanente com a presença de todos vocês, de todas vocês. Da educação também, que é fundamental. Da assistência social, porque pergunta que nosso representante aqui do João 23, do Sistema 1 de Saúde: Quantos se tornam sequelados? e são hoje dependentes do BPC, Benefício de Prestação Continuada. O povo paga isso tudo e diz no final que a rodovia custa muito baratinho, que uma rua custa muito barato asfaltar aquela rua. Nós precisamos realmente mudar. O deputado Sargento Rodrigues me provoca para premiar a doutora Roseli Fantoni, mas é ele, como presidente dessa comissão, que deve fazer. Vou estar aqui acompanhando e creio que todos nós, de alguma forma, a doutora Roseli representa todos nós né, que sonhamos com o fim dessa guerra. Ela vem sempre levantando uma bandeira branca de paz, mas as pessoas insistem em não enxergar, passam correndo em alta velocidade e nem olham para a bandeira branca que ela está levantando. E todas vocês e todos vocês têm erguido durante todo o tempo minhas homenagens a todo o trabalho. E pedir, pelo amor de Deus, que vocês não desistam, apesar da falta de atendimento aos apelos que vocês têm feito. Retorno, então, ao nosso presidente da Comissão de Segurança Pública, o deputado Sargento Rodrigues. Agradecemos as palavras iniciais, deputado João Leite. Convidamos a senhora Roseli Fantoni para se postar aqui à frente é, da comissão, na parte. Debaixo, para que a senhora possa receber das mãos dos deputados João Leite a entrega do voto de congratulações. Presidência passará a palavra à senhora Roseli Fantoni para suas considerações. Logo em seguida, passaremos a palavra aos convidados que compõem a mesa para suas explanações. A senhora tem a palavra. Roseli. Senhor presidente da Comissão de Segurança, deputado Sargento Rodrigues, Senhor deputado é, João Leite, é, demais colegas que estão comigo aqui na luta pelo um trânsito melhor, meu diretor está aqui presente, representando o DR, minhas colegas de trabalho da área de educação, que estão sempre presentes nas atividades, meus companheiros de fiscalização, que agora a gente está mais junto ainda. Cada pessoa que está aqui, que já desenvolveu uma atividade com a gente, eu estou vendo cada rostinho, ele tem um significado. As meninas que me ajudaram a tricotar essa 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 toalha, eu agradeço porque ela faz parte de uma história. São 30 anos, senhor deputado, 30 anos que nós militamos em prol da segurança no trânsito. E nós tivemos uma ideia de representar esse 30, esses 30 anos uh, nessa, nessa toalha aqui. Essa toalha aqui ela tem é, desenho de crianças. Ela tem o pezinho do, minha, do meu neto, de três meses. Ela tem aqui a representação de pessoas na faixa etária dos 70, 60 e um pouco mais. Ela tem de ciclista, de motociclista, de usuário de veículo. Ah, ela tem da equipe de saúde, que também fez questão de fazer um quadradinho, e ela está sendo construída cada quadradinho desse com uma representação. O que, que a gente quer dizer com essa essa construção? Junto, nós não fazemos absolutamente nada. Nesses 30 anos, eu estive aqui na casa várias vezes, senhores deputados. É, e sempre na esperança de ter vocês como aliados. E agora não é diferente, porque eu não sei se eu tenho mais 30 anos de vida para batalhar em prol da segurança no trânsito. Mas eu sei que, se agora, neste momento. Nós ajuntarmos forças e vocês nos auxiliarem na formação de um grupo, que esse nome pode ser uma comissão, pode ser um. não importa, mas que esse grupo que possa pensar, que possa trabalhar sem vaidade em prol da segurança no trânsito, eu acredito que esses 30 anos realmente valeram a pena. É fácil? Não, não é fácil. Hoje, quando eu estava saindo de casa, eu estava dirigindo e, ao atravessar um cruzamento, eu dei a preferência para outra pessoa. A pessoa estava com uma criança uniformizada atrás deve ser o pai ou parente dela e ele começou a me xingar. E eu falei, mas eu tenho a preferência? E eu dei a preferência para ele. E aí eu fiquei pensando não só no xingamento daquele motorista, mas naquela criança que está ali naquilo que ela está aprendendo. Aí, senhores deputados, eu penso, a gente ainda tem que fazer muito. A gente ainda tem que fazer muita coisa. Não adianta eu educar a minha filha só. Eu preciso de fazer alguma coisa com a comunidade. Não adianta tentar o DR só, o DETRAN só. A polícia, o Corpo de Bombeiros, não importa, todas as instituições, guarda municipal, não adianta. As secretarias, cada um de nós temos uma responsabilidade. E, senhores deputados, eu gostaria muito que essa coxa aqui ficasse tão grande, tão grande, que ela realmente, assim, tivesse de ser exposta no Mineirão, que é o lugar maior que a gente tem aqui. E para que essa construção, ela possa ser efetivada, eu preciso que as pessoas estejam engajadas e elas estejam vivas para participar desse processo. Então, é muito importante. Eu me sinto muito honrada com a homenagem. Sinto mesmo, e sinto que represento cada um de vocês aqui. Mas eu vou me sentir muito mais feliz se a gente puder sair desse evento, dessa reunião, é, com firme propósito de batalharmos em prol da segurança, criando um grupo interdisciplinar com a representação de todos os órgãos do sistema e a sociedade, e realmente. Atuarmos de uma forma incisiva na luta na preservação de vidas. Que esse possa ser o meu maior presente e que o deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite, é, que tiveram essa, essa forma amável de, de, de me presentear, possam é, ser uh, elementos uh, fundamentais que viabilizem esse meu desejo do coração. Eu tenho um sonho, reduzir o número de pessoas que morrem, que ficam sequeladas no trânsito. Mas esse sonho, ele não pode ser concretizado sozinho. Eu preciso de cada um de vocês. E eu preciso ter a certeza que esses 30 anos valeram a pena. Muito obrigada. Nós é que agradecemos à senhora Roseli Fantoni pela dedicação, pelo empenho, e a moção de aplauso aprovada pela Comissão de Segurança Pública da Assembleia então, é uma demonstração, é a forma de materializar a, a ação do Poder Legislativo em reconhecimento aos trabalhos, o trabalho longo, trabalho prestado ao longo de 30 anos, e, obviamente, não só o reconhecimento público, e também uma forma é, de continuar dando injeção de ânimo não só a senhora mas também a toda toda a equipe nem né, todos aqueles que realmente trabalham nesse sentido então esse é o grande objetivo da moção de aplauso a presidência iniciará a fase dos debates e das considerações obviamente e gostaria que todos se é, é, pudesse ter um pouquinho de disciplina quanto ao tempo para que a gente pudesse oportunizar a todos a fala que aqui estão na mesa e obviamente se assim também o permitir aqueles que escreverem no público. Convidaremos por primeiro a fazer uso da palavra o tenente coronel Gibran Condé Guedes, que é chefe do Estado-Maior do Comando de Policiamento Rodoviário, que disporá de até 10 minutos. O senhor pode utilizar o microfone, por gentileza. Bom dia, presidente da Comissão de Segurança Pública, deputado Sargento Rodrigues. Bom dia ao deputado João Leite. E, na pessoa de quem eu cumprimento todas as autoridades aqui, nominadas pelo protocolo que compõe a mesa. Bom dia a todos os presentes e aos telespectadores da TV Assembleia. É, primeiramente, eu quero dizer que eu me sinto muito honrado de estar aqui hoje, podendo participar dessa, dessa reunião ordinária da Comissão de Segurança Pública. É, quero inicialmente enaltecer a iniciativa do senhor deputado João Leite e, e homologada pelo presidente aí da Comissão de Segurança Pública, no sentido de trazer à tona esse assunto de relevância e, na esteira desse assunto, poder enaltecer uma pessoa que é um ícone aqui no Estado de Minas Gerais, no que tange à educação para o trânsito, que é a Roseli Fantoni, que está sendo merecidamente reconhecida por todos os seus trabalhos levados a efeito há mais de 30 anos aqui à frente dessa gerência de educação para o trânsito. As palavras iniciais do deputado João Leite... É, colocaram, trouxe para nós a devida relevância e importância desse assunto, na medida em que os gastos que somam é, tudo aquilo que repercute em decorrência dos acidentes de trânsito no âmbito dos gastos hospitalares. No âmbito dos gastos de indenizações, no âmbito do gasto da perda da mão de obra, do potencial produtivo das pessoas que são sequeladas, isso é, mostra a relevância e a importância do tema e que a gente deve, de fato, investir na educação para o trânsito. É, temos que ter um, um olhar de investimento e não gasto no que tange a educação para o trânsito, porque investir nessa prevenção vai fazer com que a gente tenha um, uma diminuição dos gastos é, decorrentes dos acidentes de trânsito. É, a Polícia Militar tem atuado junto com o DR nessa parceria desde o início dos trabalhos. Né? Já lá na década de 80, foi inaugurada a Transitolândia, que atua até hoje, com o um trabalho contínuo de educação das crianças. Participamos de diversas é, campanhas e ações. É, em conjunto com, com o DR e suas iniciativas. Então, a Polícia Militar reconhece e, e, e se esforça para estar junto, não só no âmbito das fiscalizações, que é muito necessário, e a gente sabe que, que é também uma forma de educar o, o, o condutor, é por meio também da fiscalização. Mas entende também a necessidade das ações de educação para o trânsito. E eu gostaria de, mais uma, uma, mais uma vez, enaltecer a iniciativa da Comissão de Segurança Pública e dizer que a Polícia Militar vai estar é, à disposição para poder contribuir. Com, com as iniciativas que possam estar aprimorando as ações de, de, de educação para o trânsito que repercutem diretamente na segurança pública. Porque vemos hoje uma tendência, uma tendência, principalmente no estado de Minas, que, que os órgãos de segurança pública têm conseguido uma redução criminal é, significativa... É, no que tange aos crimes violentos, e a gente vê uma diminuição das mortes por arma de fogo, os homicídios por arma de fogo, a gente vê uma tendência de diminuição muito bem caracterizada no, nos últimos anos, pelo esforço dos órgãos de segurança pública. E a gente precisa também de construir uma tendência no que tange às mortes no trânsito, então, é, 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 o esforço da educação para o trânsito visa também diminuir a letalidade dos acidentes. Então, é necessário a gente poder continuar com todos os programas e projetos que vão estar é, é, levando a efeito as ações da educação para o trânsito. É, não vou me delongar mais. Agradeço, fico honrado pela presença, estando representando a Polícia Militar, e coloco à disposição do, dos presentes aqui para poder estar respondendo algum questionamento no tocante à a, a Polícia Militar. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado. Agradecemos ao tenente-coronel Gibran com o De Guedes. E passamos a palavra ao senhor Anderson Tavares Abras. Que é o diretor de fiscalização do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais. Eu a palavra. Bom dia, deputado Sargento Rodrigues. Bom, Bom dia, dia, deputado João Leite. Bom dia, Roseli. Bom dia, demais membros da mesa e a todos que estão presentes aí na plateia. Em primeiro lugar, em nome da Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade, é, do secretário Marco Aurélio, em nome do DRMG, nosso diretor-geral, doutor Fabrício, agradecer o convite e parabenizar o deputado e a comissão, o deputado João Leite e a Comissão de Segurança Pública, pela iniciativa. É, esse ano, o DR celebra 30 anos das ações voltadas para a educação para o trânsito. Há 30 anos começava o projeto SOS Trânsito, e, como a Roseli falou, é, tanto ela como toda a equipe de educação para o trânsito, que são, é uma equipe guerreira, né? com uma maestra que muito, sabe muito bem motivar a todos, né, é, e não se cansa nunca. Eles, essa, essa equipe sempre teve tentando conscientizar a sociedade para a segurança no trânsito, para a educação no trânsito. Mas, curioso, é, senhores deputados e demais presentes, o trânsito ele tem que ser enxergado e a educação para o trânsito tem que ser enxergada de uma forma diferente. O Código de Trânsito Brasileiro ele fala que ah, um trânsito seguro é um direito de todos e uma obrigação dos órgãos que compõem o sistema nacional de trânsito. Mas eu discordo do CTB nisso, porque é, é uma obrigação de todos. A sociedade precisa entender que segurança no trânsito envolve a todos. Não tem como alguém falar isso não tem a ver comigo, porque a nossa vida e o trânsito estão intimamente ligados. A gente para nascer, para ir a uma maternidade, a gente passa o trânsito, nós nos deslocamos para receber esse atendimento, a nossa vida toda, seja para o aprendizado escolar, seja para um tratamento médico, seja para conhecer é, novos amigos ou companheiros de jornada, o trânsito está ligado a gente. Então a sociedade precisa entender isso. E como a Roseli falou, e contamos muito com a colaboração dessa casa e de todos que nos escutam é, é preciso que todos nos acompanhem nisso todos vistam a camisa o, o tenente coronel gibran falou das ações da fiscalização também colaborando para a segurança no trânsito e é, é interessante enxergar que toda ação ela ela causa um resultado naquilo que está em, foi desejado mas também existem os resultados positivos que são secundários quando nós fazemos um trabalho de educação, uma blitz educativa, quando é feito uma ação de fiscalização, não só a orientação daquele condutor, como também a sociedade percebe a presença de todos os órgãos, de todas eh, as instituições, acompanhando aquilo. E isso inibe também o desrespeito à legislação, isso inibe atos que poderiam comprometer tanto a segurança viária como também a segurança pública. E conseguindo a segurança no trânsito, a gente consegue eliminar gastos que às vezes é, vão possibilitar um investimento em outras ações. Eu estava, um tempo atrás num evento na no município, na prefeitura de Belo Horizonte, e nesse evento eles qualificavam o motociclista, o motoqueiro em dois grupos. O que já caiu e o que vai cair. E aí depois criaram um terceiro grupo. O que já caiu, o que vai cair e o que vai cair de novo, né? O que não, desculpa, o que não caiu, o que já caiu, o que vai cair de novo. Porque é impressionante. E um rapaz que trabalha com a gente, eu até citei isso outros dias atrás, nós vivenciamos isso. Ele caiu de moto na sexta-feira e na segunda seguinte ele caiu de novo, né? Então, talvez até a culpa talvez tenha sido até minha ou de algum colega nosso de não ter conseguido orientá-lo, alertá-lo de que alguma coisa estava errada na conduta dele. Mas o mais importante disso aqui desse nosso encontro é primeiro parabenizar a Roseli toda a equipe por esse trabalho maravilhoso né é, são ela é mais do que merecedora disso e toda a equipe também mas alertar para que os tempos vão modernizando novas soluções vêm surgindo e que nós precisamos saber como abordar isso foi comentado aqui pelos senhores deputados sobre por exemplo a patinete e eu comentando esses dias com um conhecido a gente falando que é necessário um trabalho de educação em tudo que surge de novo porque por exemplo nós temos que pensar que o trânsito ele envolve e a sociedade precisa enxergar isso condutores passageiros pedestres ciclistas às vezes a gente escuta uma pessoa falar assim ah fizeram uma ação ali eu nunca vi problema nenhum ali ela nunca viu como usuário do automóvel mas ela nunca se colocou no lugar do pedestre às vezes, quando alguém pega uma bicicleta ou uma patinete e simplesmente deixa ela no passeio, não pensa que um deficiente visual vai andar por ali e aquilo vai ser mais um obstáculo para ele. Então, é necessário que a sociedade aprenda a pensar no próximo. Nosso trabalho aqui, senhores deputados e demais membros da mesa, é isso: é fazer com que é, a educação para o trânsito seja encarada e aceita como um desafio para a sociedade inteira carregar junto, desenvolver junto. E a proposição da, da Roseli é muito bem bem aceita e muito pertinente. Precisamos cada vez mais ter mais pessoas do nosso lado, que esse assunto esteja cada vez mais em discussão. Como foi falado, é, não é gasto é investimento. Ah, o trabalho tem que ser feito é, em conjunto. Ontem também um puxão de orelha de uma de uma empresa, de um sindicato que me falou assim: olha, Anderson, a gente quer ajudar, a gente quer fazer mas a burocracia é muito grande. Às vezes a gente tenta fazer alguma coisa e não consegue. Então, peço também a ajuda dos senhores nisso, para que a gente consiga também tornar o processo mais dinâmico. Mais uma vez, em nome da Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade do DRMG, agradeço o convite e me coloco à disposição. Obrigado. Agradecemos o senhor Anderson o senhor Tavares Abras. E passamos a palavra ao major BM Moisés Magalhães de Souza. O senhor tem a palavra. Bom dia a todos. Cumprimento o senhor deputado Sargento Rodrigues, senhor deputado João Leite, demais membros da mesa, senhoras e senhores presentes, demais ouvintes da TV Assembleia. Bom, sabemos que o Estado de Minas ele possui a maior malha viária, rodoviária do país, segunda maior frota, além de ter. O maior número de municípios, né? situação que torna bastante complicado. De janeiro a agosto deste ano, o corpo de bombeiros atendeu mais de 17 mil ocorrências de acidentes de trânsito, sendo que 60% dessas ocorrências envolvem motociclistas. Situação normalmente são jovens, homens que, por vezes, adquirem lesões permanentes ou até mesmo perdem a vida. Então, são uma situação extremamente preocupante. Né? E sabemos que o problema ele não é fácil, né? é, ele é complexo, e ele exige a participação de diversos atores, além do desenvolvimento de políticas públicas, para formar uma cultura de prevenção, no intuito de reduzir riscos. Então... É, reconheço a, e agradeço a proposta da senhora Roseli Fantoni né, pela criação do grupo. Nos colocamos à disposição para fazer parte do time. E o Corpo de Bombeiro, ao longo dos anos, né, vem procurando fazer sua parte por meio de treinamentos, simulados e até mesmo é, participações da nossa banda recentemente integrado à Semana Nacional do Trânsito, nós participamos de um simulado na UFMG com a Escola de Enfermagem, onde nós e juntamente com o SAMU também, onde simulou um acidente com uma vítima de patinete, que é uma modalidade de trânsito que está em franca expansão né, e civil. Tanto para a aprendizagem dos alunos, como para chamar atenção quanto a, ao uso de equipamentos de proteção individual, a necessidade, talvez, de um treinamento prévio, o respeito às leis de trânsito, até porque nós ainda não temos uma regulamentação específica. Né? Também, em outros municípios, nós também procuramos atuar em campanhas com ciclistas, dando palestras educativas do trânsito. É, visando acidentes com motociclistas, devido a, a, ao grande número de ocorrências. Né? Enfim, né? É, uma, é, uma, é uma árdua missão. E além dessa parte preventiva, é, nós também temos buscado capacitar nossos militares, porque realmente, os, como o número é muito expressivo, nós temos que buscar a capacitação através de cursos na nossa academia de bombeiro militar. Então, são vários cursos na área, né, de atendimento pré-hospitalar, curso de salvamento veicular e salvamento terrestre. É, enfim, nós, né, mais uma vez, reconhecemos e agradecemos e parabenizamos a senhora Roseli Fantoni pelos trabalhos ao longo desses 30 anos, né. É, somos parceiros nessa atividade, pois um trânsito seguro impacta diretamente no número de atendimento da, das nossas ocorrências, e a, a corporação continuará no com firme propósito, né, que as pessoas ampliem a sua capacidade de percepção do risco e de, que adote posturas mais seguras é, e se coloque à disposição dos outros órgãos para trabalhar em conjunto. Então muito obrigado pelo convite, estamos juntos. Agradecemos o Major Moisés Magalhães de Souza e convidamos a fazer os da palavra o senhor Marcelo Lopes Ribeiro, diretor assistencial da Rede Femic. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, deputados Sargento Rodrigues e João Leite eu fico muito feliz de dar de volta nessa casa aqui essa casa cada dia que passa está sendo minha né e a amizade que eu estou tendo aqui dentro né? hoje eu tenho o prazer de ter o WhatsApp do, do deputado João Leite aqui que eu posso acionar ele deputado Bosco deputado João Vitor Xavier e outros mais também assim acho que a proximidade íntima é grande né a gente manda mensagem um para o outro bom é fantástico essa a ação aqui hoje, né, a gente tem que enaltecer o trabalho que o DR tem feito nesses 30 anos, junto da equipe toda que a Roseli tem comandado. E sempre que pode, é, é que eu posso, né, eles têm me convidado para poder participar dessas ações junto com eles. E eu sempre me prontifico, eu corto alguns compromissos meu pessoal para poder participar dessas ações. Porque é, não vou ser redundante, que tudo que foi falado aqui, mas assim. O reflexo todo que acontece na área da saúde é impressionante. Eu vou até separar em duas partes essa minha fala. Eu vou falar primeiro da parte financeira, que é incalculável a perda dos cofres públicos que o trânsito tem ocasionado a gente. Nós temos no João 23 é, pacientes que estão internados lá seis meses, oito meses, um ano, dois anos. Né, porque, e passaram por 10, 15, 20 procedimentos cirúrgicos. Tem gente que não acredita nisso. É, pacientes que estão que encarcerados, presos em cima do ACAMA o resto da vida. O meu terceiro andar, que é uma unidade que a gente chama de UCP, que é a Unidade de Cuidados Permanentes, é uma unidade de CTI com é, 24 pacientes. É, esses pacientes, Essa diária, só do paciente estar lá deitado nesse leito, é R$ 3 mil reais por dia. Então, se eu pego um paciente que está lá hoje há dois anos, ele já gastou cerca de 1 milhão e 200 mil, um único paciente. Então, você vê o tamanho do custo ocasionado por um acidente de trânsito. O paciente ficou tetraplégico e, e vai ficar o resto da vida dependendo do ventilador mecânico. Então, como que esse paciente vai voltar à sociedade, como é que ele vai voltar para casa? Ele está preso, ele tá, é, infelizmente foi condenado à prisão perpétua. E esse paciente foi o um paciente atropelado. né E a, o, a pessoa que atropelou... Tomou uma multa pequena e pronto, segue a vida. né? Infelizmente, a, a, a gente tem leis demais no país, mas algumas não são cumpridas e a família desse paciente tem um custo operacional também difícil, porque ele era rimo de família. É, nós tivemos uma um aumento de frota, como foi mencionado pelo, pelo deputado Sargento Rodrigues, gigantesca de números de veículos no nosso estado. É, aumento de moto o Detran me passou um dado que me deixou muito assustado nós temos cerca de 4 milhões de motos é, registradas no estado de Minas Gerais e 600 mil habilitações tem gente aí com três ou quatro mortos aí não repita aí por favor cerca de 4 milhões de motos com 600 mil pessoas habilitadas com carteira de moto então, assim, como que isso é possível? Isso a gente, no nosso estado? No nosso estado. Dados do DETRAN MG. Militar, então. É o tanto que eles sofrem, né? E aí eu também fico no perda da polícia militar e da polícia civil, que às vezes chega para mim perguntando assim: esse paciente, ele tem carteira de motorista? Não tem? Eu não posso produzir prova contra ele mesmo, que ele está indo lá para poder ter o auxílio à saúde não estou ali para investigar, mas a gente vai conversar com alguns condutores eles falam, ah, não tem habilitação. E aí, quando você já caiu três, quatro, cinco, seis vezes né? e, e, e continua ainda, eu sei que a fiscalização está sendo grande, está sendo um número de apreensão muito grande, acho que é recorde de apreensão de veículos no nosso estado, mas, mesmo assim, ainda está difícil. Eu não sei se tem como vincular a compra da moto ou, ou uma habilitação, alguma coisa, que a gente possa reduzir isso. É, a, a gente teve, quando a gente falava sobre educação, a gente teve uma queda de acidentes, cerca de 5% de atendimentos no, dentro do João XXIII no ano de 2017. A gente vincula isso ao grande efetivo do atendimento à, à prevenção da educação, as né, ações que nós temos feito com isso. Só que no ano de 2017, 2018 e agora 2019, tivemos um novo boom de atendimento dentro do João XXIII e a gente ficou sem saber por que, que isso estava acontecendo. E a gente fazendo uma pesquisa interna, a gente vendo que as pessoas que estão se acidentando tanto com moto, patinetes e veículos são pessoas usuárias de aplicativos. Então vamos começar um pouco. Eu não sou contra aplicativo, sou a favor da tecnologia. Mas hoje um, um condutor de veículo de Uber ele não tem nenhum tipo de exigência. O meu vou falar primeiro do meu primo que é psiquiatra, ele é psiquiátrico, faz uso de três usos de medicações em motorista de Uber. Então ele pode pegar o carro e, e já bater o carro três vezes. E continua. Então, você vê que a qualidade é péssima. De novo, não sou contra esses aplicativos, mas a gente sabe que o motorista de táxi ele tem milhões de exigências que a Begatrans coloca como sanção para que ele possa conduzir esse veículo. Segundo, a questão das motos. Né, nós estávamos diminuindo bastante o acidente de moto e agora o cara tem aplicativo para tudo, poder buscar qualquer coisa. E aí ele prende o celular dele no guidão da moto e ele, conduzindo a moto, ele fica vendo os pedidos. E aí, ele tem que atender quatro, cinco, seis pedidos em uma hora, porque senão ele não ganha o bônus. Então, ele começa a acelerar. Então, estatisticamente, eu não trouxe aqui porque o nosso tempo era curto, mas eu posso apresentar isso depois, mostrando a incidência do índice de acidente de moto entre 6 seis e oito da noite, é, na qual é o horário de pico das pessoas pedir. Chega em casa e pede o seu lanche. E aí, no Jovem de Três, hoje, eu estou tendo também que ampliar o espaço, porque eu tenho que atender o motociclista e ainda aquela mochila que ele leva junto vai ficar de badamaca. Tem várias fotos para mostrar para vocês também. Aquela mochila é um crime, né, porque o cara carrega até 30 quilos. Quando eu falei isso na Câmara dos Vereadores, um dos aplicativos duvidou. Aí eu peguei e tirei a peça que foi comprada do meu carro, que foi uma pastilha de freio junto com um disco de freio, que pesa 30 quilos e foi o condutor de moto que levou na mochila. Então, como é que a pessoa pode conduzir uma moto usando aquilo? E para minha surpresa ontem, eu já tinha comentado, mas eu tirei foto, está aqui também de um, um motociclista que colocou um, uma, uma, um artefato maior na moto dele, que ele coloca, eu contei oito patinetes que ele está carregando junto na moto dele. Então ele, ele tá além de ele conduzir a moto, não sei que legislação é essa que ele vai criando legislações dele propriamente. Eu até conversei com um colega meu, que é capitão da PM também, falou que já prendeu três motos dessas já, porque não existe legislação. A pessoa vai dando jeitinho, tem jeitinho, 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 e vai ocasionando mais tumulto, né, e mais confusão e mais acidentes. E, e, e como é, até o DR já colocou aqui, a questão de todos somos pedestres, todos somos é, é, condutores, e, e participamos de uma rede de tráfego muito intensa, e este ano de 2019, nós tivemos uma surpresa muito infeliz. Eu fui abrir o seminário de Maio Amarelo, e eu lembro que estava na hora um meio tumulto, as pessoas conversando na hora que eu fui falar, e nem muito prestando atenção no que eu estava falando. E aí, na hora que eu falei assim, olha, tem gente caindo de patinete. Aí todo mundo assustou e falou: o que, é que ele está falando? Porque até maio ninguém falava de patinete. Até 2018, desde 2018, eu não tem nenhum acidente dentro do João 23 com patinetes. E hoje eu tenho uma estatística que vai de 70 a 120 pessoas com acidentes de patinete. E as pessoas me questionam, ué, é 70 ou é 120? O problema todo é porque são pessoas envolvidas também com o patinete. Foram atropeladas, trombaram com bicicleta, caíram, bateram no carro, atropelaram pessoas na calçada. Então, você imagina só o pessoal que está andando com essas patinetes aí, a torta e a obra, fazendo corrida. É, o prêmio da corrida, ele desce ali da Nossa Senhora do Carmo até a, o Mercado Central. é o que chega Quem chegar primeiro ganha uma caixa de cerveja. E aí volta de novo para cima da patinete. É, eu já estou um pouco. Desculpa o, a, o uso da palavra aqui, meio de saco cheio de falar de patinete. Eu já estou sendo chamado de doutor patinete. Mas é, é, eu acho que a medida tem que ser radical agora. Enquanto não tem legislação, enquanto se discute as patinetes, deputados, eu acho que a gente tem que determinar uma coisa assim: recolhe tudo. Recolhe e só o dia que tiver a legislação elas voltam para a rua. Porque eu tenho contas também de 20, 30, 40, 50 mil reais dentro do João de em atendimento de patinetes e a empresa não dá um centavo para os cofres públicos. Isso é tudo que sai do nosso bolso. Então a gente tem que pensar que eu não tenho mais. O hospital está é, tá sangrando. O senhor lembra que eu convidei o senhor para ir lá no final de 2017? O senhor ouviu a situação que estava o hospital. O hospital não tem dinheiro, o Estado não tem dinheiro. E a gente está demandando um, um aumento gigantesco do custo do João 23. Se você pega o custo do João 23 no final de 2017, era em torno de 18 milhões mensais, nós estamos gastando agora 25 milhões reais mensais com o Hospital João 23. E não tem como eu cortar, não, é, não tem jeito. As próteses estão mais caras, o atendimento especializado é mais caro. E aí, como que eu vou cortar isso da assistência? E aí, de repente, eu não tinha um custo ano passado, zero. E agora eu tenho um custo gigantesco com o uso das patinetes. É, é graças a Deus ainda são pacientes polirralados, com poucas lesões, mas a gente tem aqueles muito graves. Paciente com traumatismo craniano que foi parando no CTI e até aquele que o doutor, o que o, o deputado é, Sérgio Rodrigo falou no início, da morte do, do paciente, que nós vimos falando em todos os nossos encontros, né, Roseli? A gente vem falando assim, gente do céu, EPI, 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 ninguém usando capacete, cotovelo, nada, e achando que isso podia ser balela. Então foi, sim, uma tragédia anunciada. E se a gente não recolher imediatamente essas patinetes, eu posso falar com vocês que nos próximos 30 dias nós vamos ter mais um óbito. Certeza absoluta disso. Então, nós temos que dar um jeito de melhorar isso. E é, enfatizar a questão da, da, da legislação ser um pouco mais agressiva nesse sentido. Nós temos que preservar a saúde. E eu falei agora só de custo financeiro. Agora, o custo para a família é incalculável dessas pessoas que estão sequeladas dentro do meu hospital. Um pai que nunca mais vai poder colocar sua, sua, seu filho no colo. O deputado Joleste iniciou a fala brilhantemente falando da neta dele, Beatriz, que é um dos nomes mais lindos que existe na face da Terra. Me desculpe, né? Mas é muito lindo, o nome Beatriz, nome da minha filha. É, mas a gente, tem uma sardinha sendo claro, deve né? tem que ver, é. Né? Mas enfim, a gente é, tem que saber que esse pai, esse avô, esse tio que não vai poder botar essa criança no colo, a dor é imensurável. E temos que dar um basta nisso. Esse trabalho de 30 anos com a educação no trânsito, a gente viu sim resultados. Tem gente que não acredita no Maia Amarelo, tem gente que não acredita nas nossas palestras, tem gente que não acredita nas nossas blitzes, mas ela dá resultado, sim. O problema todo é que a ação que está acontecendo no mundo, essa globalização acelerada, principalmente do nosso inimigo número um hoje, que é o celular, não só de aplicativos, mas todo mundo tem que passar uma mensagem. Todo mundo tem que mandar uma foto, tem que mandar uma selfie enquanto está conduzindo um veículo. Tirando selfie em cima da patinete, tirando selfie em cima de uma moto, tirando selfie dirigindo. E a gente não está conseguindo acompanhar isso, explicando que não deve mexer nisso enquanto a gente estiver conduzindo um veículo. Ou mesmo pedestre. Hoje nós todos vamos ter uma síndrome, já está até registrada no novo CID, que é uma cervicalgia, porque todo mundo só fica nessa posição aqui agora, né? Então andando na rua também não está dando a noção de que está acontecendo em torno e em volta. Então temos também que fazer uma campanha gigantesca para que a gente possa usar os nossos aparelhos celular sem causar mais danos adicionais. Essa ferramenta ela tem que ser coisa do bem né, e não coisa do mal. Né? Não é que ninguém queira fazer o mal, mas está fazendo o mal porque não está prestando atenção naquele momento adequado. É, eu acho que meu tempo está muito delongado se deixar eu falo que até amanhã, né? Que eu gosto de falar disso, eu tenho que prever isso, eu tenho que preservar a vida cada vez que passa mais. Eu falo que eu não sou é, é, político, mas eu tenho que fazer política de ação pública de saúde. Eu sou médico, né, eu defendo a vida acima de qualquer sombra de dúvida. É, as maiores brigas que eu tenho hoje dentro da Rede Femig é defendendo a vida, é defendendo o meu paciente, é defendendo o meu servidor, é defendendo. A todos que precisam do serviço público de saúde, que é de extrema excelência. Não existe nenhum hospital hoje no Brasil que tenha a excelência do tratamento do João 23. Se qualquer pessoa aqui nessa sala, se Deus me livre guarde, Acontecer alguma coisa, a primeira coisa que a pessoa abrir o olho e conseguir falar, vai falar, me leva para o João XXIII, porque é lá que a gente faz a diferença. E é um hospital de extrema excelência, de extremo cuidados. Claro que tem a melho, muito a melhorar lá dentro, mas a gente faz com excelência, faz com carinho, faz com amor e faz com muita atenção, com profissionais altamente qualificados, desde o meu, ser, do, do meu porteiro, do meu servente, do meu técnico de enfermagem, até o meu médico mais qualificado. E nós vamos continuar. Batalhando, não não aceito perder para o trânsito, não aceito perder uma vida, não aceito achar que esses números têm que aumentar. Temos que reduzir cada vez mais esses números e eu tenho que agradecer muito esse, esse tempo que vocês ficaram aqui me escutando, agradecer muito essa parceria que a gente faz, de todos os órgãos que estão aqui hoje. Eu sou muito bem recebido em todas as casas que estão aqui hoje. E isso é, é muito gratificante porque a gente tem esse grande objetivo de poder reduzir esses acidentes e esses traumas. Obrigado mais uma vez. Agradecemos o doutor Marcelo Lopes Ribeiro, diretor assistencial da Rede FEMIG. Passamos a palavra à senhora Janaína Passos de Paula. Por gentileza, a senhora tem a palavra. Bom dia. Bom dia. Cumprimento a mesa em nome dos deputados Sargento Rodrigues e João Leite, é, aos participantes aqui, aos, aos telespectadores da TV Assembleia. Foi me solicitado que trouxesse aqui um pouco, que ampliasse um pouco o que o Marcelo já trouxe, né? Ele trouxe o aspecto é, do Hospital João 23 e então que eu passasse a fala para o Estado de Minas Gerais, trazendo informações com relação às vítimas, né, de acidentes de transportes terrestres no estado, tanto no que diz respeito é, no que diz respeito aos óbitos, quanto também às internações hospitalares do SUS. Então eu fiz uma apresentação é, que eu vou passar para vocês contendo esses dados, para que a gente possa, então, depois debater um pouco sobre eles. Então, dentro da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, a gente tem um núcleo específico né, que trabalha da vigilância dos acidentes de transporte terrestres e que faz, então, o levantamento dessas informações é, que são tão pertinentes para a condução das políticas públicas né, no Estado de Minas Gerais. Então eu peguei dados de dois sistemas de informações que eles são de cunho público, são sistemas de informações da saúde, então o sistema de informações de mortalidade e o sistema de informações hospitalares para trazer essas informações para vocês. Próximo. O estado de Minas Gerais, né, dividido administrativamente pela saúde em 28 unidades regionais de saúde. Né, e 13 regiões ampliadas de saúde, sendo que nessas 13 regiões ampliadas são territórios que têm que ofertar para a sua população todos os sistemas de saúde: né, atenção primária, secundária e terciária. Próximo. A gente traz aqui informações com relação né, do DENATRAN, a frota de veículos no estado de Minas Gerais, do ano de 2010 ao ano de 2018, ela cresce no estado de Minas Gerais. Então, é, a introdução de veículos né, nas nossas estradas, ela vem aumentando durante esse, esse período de tempo. Próximo. E a gente traz também os dados com relação aos óbitos, né? É possível ver nesse gráfico então que a maioria dos, dos óbitos no Estado de Minas Gerais eles são da população masculina, né? A gente vê aí uma redução do ano de 2016 ao ano de 2018, o ano de 2019 ainda está, ainda está né, em contabilidade, mas a gente vê que a grande população de óbitos por acidentes de transportes terrestres no Estado de Minas Gerais são os homens. Próximo. Quando a gente faz essa distribuição dos óbitos por categorias, a gente vê que os condutores, né, ou, ou utilizar os veículos, né, os carros, eles estão em primeiro lugar no número de óbitos, seguido então dos pedestres. Próximo. Quando a gente faz esse recorte por faixa etária, é uma população jovem, né, que vem morrendo por causa dos acidentes de transportes terrestres no Estado. Então, a gente pega ali da população da faixa etária de 15 a 19 anos e o pico entre 20 e 29 anos. Né, e sendo que o principal são os condutores e os ocupantes de veículo. Próximo. Quando a gente faz a, a distribuição né, dos acidentes de transporte terrestres, pegando, comparando o ano de 2010 ao ano de 2018, a gente vê aí no mapa a distribuição pelo estado de Minas Gerais dos óbitos por acidentes de transporte terrestres, comparando essas duas datas. A gente vê um escurecimento né, de, algumas, de algumas regiões, mas também o clareamento de outras. Próximo. E a distribuição né, dos acidentes de transporte terrestre pelas regiões ampliadas de saúde, a gente vê aí né, que a grande maioria também é com relação à utilização dos veículos, como os carros. Próximo. Pegando o recorte apenas de Belo Horizonte, a gente vê os óbitos, principalmente dos pedestres, a maioria homens também, né, todas as categorias, os homens são o, o, as maiores vítimas né, dos acidentes de transporte terrestre. Em Belo Horizonte, no ano de 2010 ao ano de 2019. Próximo. Também por categoria, né? A gente vê também uma faixa etária jovem e principalmente é, dos motociclistas. Próximo. Pode passar, por favor. A gente gosta muito dessa figura porque a gente trata muito no setor saúde de doenças né, que estão de vinculação muito, é, muito repetitiva dentro da mídia, né, como dengue, né, febre amarela. E quando a gente compara, então, esse primeir, a figura 1, a gente chama essa figura de olho grego. A gente compara um ano de óbito por acidente de transporte terrestre, a gente vê que no ano de 2019, que foi um ano epidêmico para a dengue, são necessários 12 anos de epidemia de dengue para causar o mesmo tanto de óbito que um ano de acidente de transporte terrestre. Então, a gente traz essa informação para mostrar como é impactante os óbitos por acidente de transporte terrestre no um Sistema Único de Saúde. E a figura 2 mostra é, essa mesma informação para o município de Belo Horizonte. Também os acidentes de transporte terrestre com valor muito acima de outras doenças, né, como a dengue, é, a febre amarela e a influenza. Próximo. Quando a gente faz o recorte agora pelas internações, então, primeiro, nos né, primeiros slides eu mostrei os óbitos, e agora eu vou mostrar as internações no Sistema Único de Saúde né, das pessoas que foram vítimas dos acidentes de transporte terrestre. Grande maioria da população masculina, e aí a gente traz um dado que é diferente né, do, dos dados dos óbitos, que nos óbitos são os condutores de veículo, aqui são os condutores de moto e motocicletas. Então, também a população masculina, mas mudando o tipo de categoria que é predominante. Próximo. Então, aí, mostrando para vocês né, esse recorte da, do ano de 2009 ao ano de 2019, que os motociclistas são é, os maiores, que causam as maiores internações por acidentes de transporte terrestre no estado. Próximo. A faixa etária uma faixa etária muito jovem, então você pega aí a partir dos 15 a 19 anos, então isso vai de encontro ao que o Dr. Marcelo fala, né, que é a questão da, da habilitação desses motociclistas, né, e aí a gente vai até 50, 59 anos com um grande número de internações por acidentes com motos no Estado de Minas Gerais. Próximo. Quando a gente fala de custos, então eu trouxe aqui informações apenas de custo das internações. Então, não tem custos de reabilitação desses pacientes, não tem custos sociais. É apenas das internações no Estado de Minas Gerais. A gente vê aí que no total dos anos de 2010 a 2019, mais de um bilhão e meio foram gastos com as internações por acidentes de transportes terrestres no estado. Próximo. Quando a gente vê as internações novamente fazendo a comparação, né, no mapa do ano de 2010 com o ano de 2018, a gente vê um escurecimento em algumas, maioria das áreas do estado de Minas Gerais também, por conta das internações desses pacientes que foram vítimas de acidentes. Em Belo Horizonte, a gente também tem nas internações a maioria condutores de moto, homens, próximo também né, as motos aí como maior número de internações no Sistema Único de Saúde, próximo. E a faixa etária também, jovens né, ocupando essas motocicletas. Os custos também elevados aí no, só para o município de Belo Horizonte, né, por internações. E a gente traz que uma das estratégias dentro da Secretaria de Estado de Saúde é o Programa Vida no Trânsito, que muitos dos atores que estão aqui, eles fazem parte dessa comissão intersetorial do Programa Vida no Trânsito. A Roseli, é, que recebeu a homenagem hoje, é a nossa grande parceira nesse processo. E a gente vem discutir juntamente com várias secretarias, porque a gente entende que os acidentes de trânsito eles são um problema de saúde pública, sim, mas eles são um problema social e ele é multifatorial. Então a gente precisa de vários atores trabalhando juntos para que a gente consiga então reduzir esses números que eu apresentei aqui para vocês. Próximo. Então um pouco aí das ações desses atores dentro da, desse do vida no trânsito no estado de Minas Gerais. É, Semana passada a gente fez né, lá no DR um encontro, né, no dia 19, falando desses acidentes de transporte terrestre no Estado e a importância dessa, dessa articulação intersetorial para a promoção da saúde e redução da morbimortalidade mortalidade pelos acidentes de transporte terrestres. Era isso que eu tinha que trazer para vocês e a disponibilidade para todos, caso precisem de alguma informação. Agradecemos a Senhora Janaína Passos de Paula, e gostaríamos que os slides aqui apresentados pudesse ser deixado cópia aqui com a assessoria da consultoria da comissão, porque são dados importantes em que nós podemos aqui estar trabalhando numa proposta ao final dos debates e, obviamente, reforçando as políticas públicas, principalmente o que diz respeito à prevenção, obviamente aliada aí à educação do trânsito. Presidência, convida para fazer uso da palavra a senhora Maria Augusta Gatti Vasconcelos, gerente de Educação para a Mobilidade Empresa de Transporte de Trânsito de Belo Horizonte, BH Trans. A senhora tem a palavra. Bom dia, bom dia, deputado Sargento bom Rodrigues. Dia. Bom dia, João Leite, a quem convida os demais presentes da mesa. Bom dia a todos do auditório e aos telespectadores da TV Câmara. Bom. É, falar depois dos especialistas da saúde é uma tarefa, sim, um pouco complicada, mas, ao mesmo tempo, também há a possibilidade de estarmos fundamentando toda a importância que a educação do trânsito e todas as ações voltadas à segurança pela mobilidade são fundamentais para a preservação da vida. É, estão todos os dados aí, então a prevenção é aquilo que nós temos que rotineiramente fazer. Queria aqui lembrar o papel da Roseli, que durante todo esse tempo que eu estou à frente da gerência, ela está sempre agregando todos nós que participamos aqui do município, alguma entidade da educação, para estarmos fazendo ações conjuntas porque também acreditamos que a educação ela não pode ser uma ação isolada, ela tem que ter a contribuição e a responsabilidade de todos os parceiros. É, os órgãos públicos ele tem essa responsabilidade de legislar, de fiscalizar, mas a responsabilidade social ela tem que ser de toda a sociedade mesmo para que haja realmente uma mudança no comportamento das pessoas que transitam pela cidade. Tem que ter mais gentileza, sentir que o compartilhamento da via é importante, que você reconheça quais são os deveres com o outro, mas quais são as suas obrigações também, de proteger o mais frágil, de estar transitando sempre nos locais adequados, aqueles que são permitidos. É isso que vai fazer a diferença. Quando todo de se conscientizarem que é por meio do comportamento e das suas atitudes adequadas que possamos, sim, mudar a realidade do que hoje está é, essa questão dos acidentes. Então, nós, da BH Trans, fazemos, rotineiramente, campanhas educativas voltadas para esses públicos, principalmente os mais frágeis e aqueles que mais se acidentam na cidade, que são os motociclistas e os pedestres, e, semanalmente, estamos nas suas com essas campanhas, como temos os nossos programas também, que são voltados aos estudantes das escolas em três faixas etárias, para que a gente possa desde cedo e cultivando dentro da cabeça é, do, da, da criança, do adolescente, essa questão da, da importância de se manter vivo perante a essa violência toda que é o trânsito. É, então essa é a contribuição. Acho aí também muito boa a ideia de estar montando uma comissão para que a gente possa todos nós unirmos forças para que a gente possa realmente mudar a triste realidade que ainda é. Dessa questão da fatalidade no trânsito. Obrigado. Deputado João Lete, os números aqui passados, né, repassados pela Janaína, passos, são alarmantes, né? São muito preocupantes. E quando a gente ouve ali o, o doutor Marcelo trazer os dados de que nós temos 4 milhões de motocicletas circulando pelo Estado e apenas 600 mil habilitados. É isso mesmo? Não errei, não, né? Não, dado, Detran. dado do Detran. Dado do Detran. Isso deixa todos nós, assim, estarrecidos, né? Todos muito preocupados, porque aí BH Trans, DR, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Rodoviária Federal, haja órgão fiscalizador. Haja órgão fiscalizador. Porque são, é alarmante. É algo assim. Por isso que a gente vem detectando, e há poucos dias os jornais trouxeram a notícia da elevação assustadora. Do número de envolvidos. Eu acabei comentando sobre a palestra que eu fui fazer lá em Passos, e, e o, o foco da minha palestra era os impactos sociais em relação ao tráfico. E o tráfico, nós tínhamos escolhido na época, né, eu escolhi durante uma pesquisa que eu fiz, os dois hospitais é, do Rio de Janeiro, o Miguel Couto e o Salgado Filho, é, onde chegavam as pessoas baleadas, vítimas da disputa do tráfico lá naquela região, que todo mundo sabe. E ali eu estava mostrando uma das facetas, né? ou seja, o impacto social que tinha na questão da saúde, né? além dos números de presos, de encarcerados, de, de pessoas que deixam de trabalhar porque estão encarcerados, o curso para o Estado. Aqui, por isso que logo no início eu fiz aquela fala, aqui a gente vê os impactos sociais dessa, dessa violência no trânsito, que nós podemos assim dizer, né? porque acidentes com vítimas fatais, com vítimas sequeladas. É, eu tive a oportunidade de fazer meu curso de resgate lá no João 23 mas já tem um pouquinho de tempo já eu ainda era comandante de viatura Rotan e tive na área de poli, politraumatizado lá do hospital João 23 que é referência nossa no país e né, dentro da América é uma referência da América do Sul o João 23 realiza um trabalho assim excel, de excelência e a gente pôde perceber o que chega na área de politraumatizado do Hospital João 23, né? é, principalmente com fraturas expostas né? é, em relação à questão do trânsito. Imagine o impacto com os dados aqui apresentados pela Janaína, e obviamente com o Dr. Marcelo, que está lá na outra, na outra ponta. Imagine o que o custo que isso tem, o número de sequelas, o número de vítimas, o tanto de famílias que são destruídas, né? em termos de, de, de uma perda de um ente querido, seja aí quem for e a questão do, do, do custo que isso tem para o Poder Público. E, como eu disse antes, não é só para o Estado, né, porque o João 23 pertence à rede da FEMIG, mas para o município, para o Estado, para a União. Então, por isso que é cada vez mais, deputado João Leite, nós temos que prestigiar aqui é, e lembrar de mais, é, de fazer mais entrega para outras Roseli Fantoni que estão nessa luta, nessa... nessa é, é, eu diria, travando essa batalha no campo da, da prevenção, da educação, né, e de todas as áreas que, que compõem toda essa, eu diria, essa, a, a, essa legião de pessoas que estão aí tentando minimizar e tentando ajudar. Então, nós precisamos lembrar mais dessas pessoas. A presidência convida a fazer uso da palavra a doutora. Amanda de Menezes, que é delegada de polícia e coordenadora de educação de trânsito do Departamento de Trânsito do Estado de Minas Gerais. Com a fala do Dr. Marcelo Lopes, é, doutora Amanda, nós gostaríamos que depois a comissão, é, e aqui eu vou pedir a consultoria, que elabore o requerimento nesse sentido, para que o DETRAN, né, o doutor Cleivison, possa nos, é, nos informar esses dados que foram aqui trazidos pelo doutor Marcelo. É preciso que a gente tenha esses dados oficiais, porque a Comissão de Segurança Pública com certeza também terá iniciativas. A senhora tem a palavra. Bom dia a todos. Bom dia, deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite, demais membros da mesa, a todos aqui presentes e parabenizar minha amiga Roseli pela homenagem. Foi uma escolha muito acertada que a Roseli realmente é uma pessoa muito empenhada, muito engajada na luta, nessa luta da educação de trânsito, que realmente não é fácil mudar a cabeça das pessoas, às vezes é uma tarefa bem árdua. E a Roseli realmente ela tem realmente agrega agregado a equipe toda, os parceiros. E também agradeço também as parcerias dos demais parceiros do da Polícia Militar, bombeiros, BH Trans também, todos os outros parceiros que a gente sempre vem trabalhando junto nas campanhas educativas. Eu que sempre trabalhei na repressão, agora, para mim, está sendo um grande desafio também essa parte preventiva. O DETRAN, ele, através da educação de trânsito, lógico que ele trabalha muito bem também a parte repressiva, a parte de fiscalização. A equipe lá é excelente, sob o comando do Dr. Cleves, Resende Rezende. E a a parte que eu trabalho é justamente a parte de educação. A educação de trânsito é a parte preventiva. Nós temos realizado diversas campanhas educativas, sejam blitz educativas, sejam palestras, é, também esclarecimentos junto às escolas, alguns projetos, e muitos deles junto com o DR, na, na, na presença aqui da, da Roseli, dos demais parceiros, e um deles que eu gostaria de, de ressaltar, e que eu acho um, um, uma campanha do Detran, que eu, porque trabalhamos todos, trabalhamos crianças, adolescentes, adultos, é, mas um que eu gostaria de ressaltar muito, que eu acho interessante, com uma campanha que até já teve esse ano, que foi a do Motorista Padrão. Ah, os parceiros todos aqui presentes eles são membros da comissão julgadora, e nós procuramos levar para aqueles profissionais do trânsito a educação de trânsito. É, é até estranho falar de educação de trânsito para quem é profissional do trânsito. Mas muitas vezes, como eles estão ali no dia a dia e a coisa se torna meio corriqueira, então, às vezes, é, eles também cometem infrações, eles também cometem, às vezes, crimes de trânsito. E o que a gente sempre tem enfatizado é que, às vezes, a suspensão de uma carteira para uma pessoa que não é profissional do trânsito, ela tem impacto, sim, ela vai ficar sem dirigir, tudo bem, mas, para um profissional do trânsito, pode significar o sustento dela e da família. Então, isso é uma coisa que nós procuramos enfatizar muito, principalmente através desse, dessa premiação do motorista padrão, todos aqui que são da comissão não me deixam mentir, é, primeiro, para participar já não pode ter pontuação, depois cursos na área de trânsito elogios dos usuários de serviço porque são nove categorias temos motoristas de ônibus de transporte de carga de mototaxista e motofretista por incrível que pareça ele também está na premiação e a gente não tem geralmente inscritos esse ano nós tivemos alguns pela internet mas não mandaram documentação ou seja será que eles estão não estão participando por quê ou porque não estão engajados ou porque não preenche os requisitos para participação, então é uma coisa que a gente tem tentado atingir esse público que realmente é é o que nos alarma na, nas estatísticas, então esse concurso do do motorista padrão eu até de curiosidade eu cheguei a buscar no junto ao armazém do Detran para ver se isso estaria surgindo algum impacto, se, se porque nós premiamos os melhores profissionais do Estado, dentro desses critérios que eu estou falando, de não ter pontuação, de ter curso na área, de ter elogio dos usuários, e a comissão julgadora que está aqui, a gente faz a pontuação, quem, quem é o mais pontuado ganha o primeiro, o segundo lugar, o terceiro lugar a gente já não premia mais. Os sindicatos geralmente dão um presente, também os sindicatos da categoria, e o que acontece? Tem os critérios, lógico, de desempate previsto no edital. E o que, que acontece? É... Eu busquei dados no, no armazém do Detran. E, a, e o, que, o que me verificou é que realmente impacta. Por quê? Porque aquelas empresas que sempre participaram do motorista padrão, eu comparei com a empresa, por exemplo, que esse ano ganhou o primeiro segundo lugar, e com empresas que nunca participaram. Então, eu reparei que na questão das multas, que foi, em que foi feita a minha pesquisa, porque a de crimes já é mais complicada, porque geralmente o crime vem no nome da pessoa, mas as multas, o veículo, são no nome da empresa, então é mais fácil a pesquisa. É, há um aumento de cerca de 35% das multas em relação às empresas que não participam do evento do motorista padrão. É lógico que tem outros fatores também que influenciam, não posso falar que é um fator determinante. Mas eu acredito que seja um dos fatores que possam colaborar, de certa forma, a um dado objetivo que mostra que as campanhas educativas surgem em algum efeito. Então, é, eu só tenho a agradecer realmente aos deputados de ter o espaço aqui, de ter essa questão da educação de trânsito sem enfatizada, porque, enquanto nós não mudarmos a parte de consciência das pessoas, de cultura, porque a, a morte no trânsito, estatisticamente, ela gera o mesmo número de vítimas por morte no trânsito em relação a quase que o mesmo número é bem bem próximo em relação a homicídios que são aqueles que a pessoa tem a intenção de matar outro e muitas vezes fala assim aumenta-se a taxa de homicídios os militares aqui não me deixem mentir eu tive sempre na prevenção toda a vida e sempre nos fóruns de segurança pública isso é muito debatido vamos pela taxa de homicídios da cidade para saber se ela é violenta então é, a gente verifica que no trânsito não é diferente o número, ele é mais ou menos equiparado. Então, é uma coisa que. E às vezes as pessoas não pensam nisso como, como uma coisa para se preocupar, porque encaram muitas vezes o trânsito como uma fatalidade e não como uma causa que a gente pode intervir, que nós poderíamos estar intervindo. Então, essa parte aqui realmente é muito importante e eu agradeço a oportunidade. Agradecemos a doutora Amanda de Menezes, a pedido do senhor Ricardo Teixeira. Ele pede aqui para ler aqui um convite. Convite a todos. Hoje, 17h45, acontece o Desafio Intermodal, um dos eventos da Semana Nacional do Trânsito saindo da Praça da Liberdade até o Minas Shop, organizado pelo BH em ciclo e cada um no seu modal se deslocar no, no melhor tempo e com segurança, seja de carro, moto, bike, patinete, de metrô, ônibus, a pé ou correndo a pé, ônibus a pé, metrô, etc. Ele mesmo fará o percurso a pé ou correndo. Dependendo do fôlego, né? Vamos ver. Informamos nas redes sociais e inscrições. BH em ciclo. Ricardo Teixeira. Está aqui. né? comunicado que o senhor nos pediu. Presidência, convida para fazer uso aquele microfone. As inscrições que aqui foram, que chegaram, que disporão até de cinco minutos para a sua intervenção naquele microfone. Alessandro Dias, presidente do Sindicato do Centro de Formação de Condutores de Minas Gerais. O senhor tem a palavra. Bom dia. Bom é, dia. Bom dia, sargento Rodrigues, deputado João Leite. Bom dia a todos. É, eu represento um setor que tem um, um impacto direto em tudo que foi discutido aqui. Em momento algum né, se falou da formação. É, nesse momento, porque é um assunto muito amplo e existe várias vertentes de discussão. É, o trânsito ele precisa ser tratado como uma política pública de fato. É, a gente não pode discutir trânsito somente no Maio Amarelo, na Semana Nacional do Trânsito. O doutor né? a gente encontrou no início do ano, ele começou a levantar a discussão das patinetes e ninguém dava importância de fato, né, doutor Marcelo? Inclusive, a gente até gravou um vídeo sobre isso e depois isso. né? tomou amplitude, né? discussão na Câmara aqui em Belo Horizonte, um projeto de lei, só que, é, só para você ter uma ideia, ontem o Código de Trânsito Brasileiro completou 22 anos da sua publicação. Né? Ele foi sancionado no dia 23 de setembro de 1997 e entrou em vigor 21 de janeiro de 1998. É uma das principais legislações do mundo, só que ela está, de modo geral, no papel, ela não saiu do papel. Amanhã começa uma discussão da maior mudança que esse código vai ter, né, do projeto de lei do, do presidente Bolsonaro, o PL 3267. Inclusive fazer um pedido ao Sargento Rodrigues que se pudesse trazer uma audiência para se discutir esse projeto de lei aqui para Minas Gerais, porque é um dos qual está que é o projeto? Você falou? 3267. A comissão reúne amanhã pela primeira vez, depois de ser formada. Inclusive um dos vice-presidentes é de Minas, o Lucas Gonzales. É, então, seria importante. Qual que é o Lucas tema do, do 3267? É a maior alteração que o código de trânsito brasileiro vai sofrer, né? É o famoso projeto da cadeirinha, né? Que as pessoas estão falando, ah, né? Entendi. Mas na verdade é muito mais amplo que isso, porque promove uma mudança profunda na legislação de trânsito. Mas é, a gente tem tantos assuntos a discutir. Mas quando a gente fala, quando eu falo do meu setor, a gente lembra da questão da educação, da formação. E esse é o maior desafio que a gente precisa. Construir aqui. Quando a Roseli, que é uma lutadora né, na, na, na educação, na formação, é, criar uma câmara setorial, um observatório, o que for, né, seria fundamental que isso saísse do papel. E aí eu vou, vou citar alguns dados. Minas Gerais é um dos piores estados em termos de, de preocupação efetiva com isso. Nós só temos 68 municípios que o trânsito é municipalizado. 68. O Rio Grande do Sul tem praticamente todos os 500 e poucos municípios né, é, com o trânsito municipalizado. Isso acaba refletindo nas ações. A polícia acaba tendo um trabalho gigantesco, né, de tentar fazer a fiscalização, o corpo de bombeiros de tentar salvar as vidas, os órgãos, os atores aí de tentar fazer um trabalho de educação. Mas se a gente não tiver um trabalho conjunto e efetivo, a gente não vai conseguir. Não é à toa que nesses 22 anos do novo código, os números não estão sendo é, alcançados de forma efetiva. O Brasil assinou a década mundial de redução de acidentes, não atingiu, não chegou nem próximo dessa década, ela já está vencendo. Assinou o Penatrans, né, o pacto né, de se mudar, nós já estamos com um ano e não temos muitas ações efetivas sendo realizadas, efeitos, ou seja, há questões da ponta. É, a educação de base, que é. Previsto no artigo 76 do Código, o trânsito tem que ser, tem que ser aplicado da pré-escola até o terceiro grau. Que escola que adota a educação de trânsito de forma regular do dia a dia? Nós não temos essas ações efetivas, a não ser casos isolados. E quando a gente opta em brigar por essa causa, há uma luta desleal. Né? O próprio órgão de trânsito não tem recursos. Aqui muita gente não sabe, mas existe um, um fundo chamado FUNSET. Não sei se vocês conhecem o que é o FUNSET, Fundo Nacional de Segurança e Educação para o Trânsito. O FUNSET tem mais de 6 bilhões de reais que foram já arrecadados, porque todos os recursos de multas, de DPVAT, são é, colocados no FUNSET para que sejam aplicados exclusivamente na educação do trânsito. O dinheiro é totalmente contingenciado para outras áreas. Isso é inaceitável. Os municípios não têm uma preocupação efetiva, o Estado, a própria União e o impacto do trânsito para a nossa vida é total. E aí eu vou usar uma fala aqui da, da deputada Cristiane Arede: o morto a gente não tem que preocupar com o morto mais, o morto a gente tem que enterrar. Essa é a verdade, a gente tem que preocupar com os vivos. O Brasil deixa quase 600 mil pessoas sequeladas por ano, o impacto para a saúde chega a 40% do orçamento do ano da saúde da União. E a gente só trata isso com muita efetividade quando morre talvez um ente próximo, um familiar. Porque fora isso, a gente discute aqui, sai daquela porta e é mais um assunto a ser discutido. Quando a Roseli falou 30 anos, né, Roseli, espera, né, que que vai viver mais 30 anos para discutir, a gente precisa sair com ações efetivas. Não se dá mais para todos os anos, todos os dias a gente discutir trânsito, e essa discussão, né, de ser deixada de lado. O João Leite citou aí um modal, né, que é o transporte ferroviário. Eu sou de Governador Valadares. O trem transporta diariamente mais, quase 30 ônibus, né? A, a única linha diária que existe, né, Vitória, Belo Horizonte, são 30 ônibus diários que podem ser transportados, lotados de pessoas, com muito mais segurança, com muito mais eficiência. Então esses modais, eles precisam ser efetivamente discutidos. Então, é, eu acho que é importante que a gente promova essa discussão efetiva e que isso saia também da discussão com ações práticas. E eu gostaria de né, contar com essa Casa para que a gente possa promover. Eu gostaria, inclusive, de entregar um, um documento que a gente entregou para os deputados né, na Câmara dos Deputados, inclusive para o, para o Sargento Rodrigues, para que possa é, promover essa discussão também. Obrigado, bom dia. Obrigado. Eu queria aproveitar e informar o senhor Alessandro Dias que esta comissão. Tem por hábito não fazer nenhum tipo de audiência pública sem que haja um desfecho proveitoso, positivo, em prol da coletividade. Este deputado já preside pela quinta vez essa é comissão, o deputado João Leite já presidiu por três vezes, e ela é composta por deputados extremamente responsáveis. Nós sabemos que nós não podemos promover reuniões e audiências públicas sem que a gente faça o devido, os devidos encaminhamentos, em que a gente extraia é, dados, informações, posicionamentos, encaminhamentos, em que isso seja traduzido de forma responsável, séria, efetiva, para o bem-estar da coletividade a quem nós representamos. Então, tenha a tranquilidade, Alessandro, que este deputado e este deputado que aqui está ao nosso lado, aqui o deputado João Leite, eu posso lhe garantir. Fazemos o melhor do nosso trabalho, com absoluto respeito à procuração que nos foi, não foi dada nas urnas. Pode ficar absolutamente tranquilo que é, nosso trabalho é desenvolvido com absoluta seriedade, mas, acima de tudo, sempre com foco na coletividade. Pode ficar tranquilo que nós, quando fazemos e propomos uma audiência pública, ela certamente é movida, e eu posso afirmar. Aqui que o deputado João Leite, todas as vezes que propõe, propõe uma audiência pública, ela é movida pelo espírito público. Eu não tenho dúvida nenhuma. Eu estou aqui acompanhando os trabalhos dele há 20 anos, quase 21 anos. E ele também, da mesma forma, acompanha o nosso trabalho. Então, nós zelamos muito pela efetividade dos nossos desdobramento das audiências públicas. Deputado João Leite. Não só Alessandro me faz lembrar algo importante, um vagão moderno de ferrovia, Representa menos cinco carretas na estrada. Se a gente lembrar que de Belo Horizonte a Vitória, uma composição ela é, leva 140 vagões. Então é algo assim impressionante. O número do. Aí está vendo, aí? obrigado, me ajudou, me atualizou. É importante dizer também. No ano passado, a Vale fez um levantamento. Ela transportou no, no trem de passageiros dela um milhão, um milhão e 100 mil passageiros. Na 381, a rodovia da morte, morreram 98 pessoas. Eu não tenho o número dos sequelados, mas morreram, no mesmo tempo, 98 pessoas na BR 381. Nós não temos os números da perda de cargas. Da estrada, que é monumental nas rodovias. Porque, repito, o que as nossas rodovias estão levando não são cargas de rodovia, são cargas de ferrovia. E Minas Gerais tem um momento importantíssimo. O deputado Rodrigues tem dado maior apoio a isso, que é a antecipação da renovação das concessões ferroviárias. Tem que ser em outro nível. Não é? Nós precisamos retomar o vigor ferroviário de Minas Gerais e colocar nas nossas rodovias o que é de rodovia e nas ferrovias o que é de ferrovia. Obrigado. Rodrigo. Obrigado, deputado João Leite. Convidamos o senhor Francisco de Assis, presidente da Associação dos Usuários de Transporte Coletivo de BH e Região Metropolitana. Também exporá de cinco minutos para a sua intervenção. Bom dia, deputado Sargento Rodrigues, aqui ao cumprimento, doutor João Leite, satisfação reencontrá-los aqui nessa casa, e saudar o restante da mesa, na pessoa da doutora Roseli, da minha querida Guta. Né, com quem eu já tive a honra de conviver e sou testemunha do merecimento dessa justa homenagem aqui hoje às duas. Eu queria trazer aqui, como militante do movimento social, há mais de 30 anos, né, na defesa dos interesses dos usuários de do transporte coletivo, tive a satisfação de ser ouvidor da BH Trans, ser ouvidor do DR, está né, aí meu diretor, eterno diretor, que não. Né, me satisfaz muito. Mas se não incluir nessa discussão a importância do transporte coletivo, porque numa via onde predomina o transporte coletivo, ela é mais segura onde predomina o transporte individual. Pode fazer a leitura de estatística. Doutor Marcelo trouxe um dado de alarmante, 4 milhões de motos, 600 habilitações. E como foram conquistadas essas habilitações? Sem nenhum treinamento concreto, efetivo, está aqui o centro de formação de condutores, que não vai me deixar mentir. Então, o transporte coletivo, ele precisa ser inserido nessa discussão, porque, se não, ano que vem, nós teremos repetido essa assembleia com números mais alarmantes, mais assustadores, mais preocupantes. Por isso que não pode ser só um muro de lamentações, que é até bom, a gente faz uma certa terapia breve, né, dá uma relaxada e volta para a nossa tragédia do dia a dia, para a nossa catástrofe da mobilidade urbana. Agora, nós que somos militantes do transporte coletivo, não acreditamos que é uma tragédia, que é uma catástrofe. Nós acreditamos que é um projeto. Porque enquanto privilegiar o transporte coletivo como mercadoria, e não como direito social, onde que precisa ter um sistema articulado, o metrô vai para 4,25 no início do ano que vem. É por isso daí que está saindo os motoristas, os motociclistas de moto. Porque com o preço da passagem, ele convence a tia dele a tirar uma moto para ele, porque ele vai pagar aquela moto e ainda vai pôr o combustível. É isso que nós estamos estimulando enquanto política pública. A tendência é mais assustadora do que os dados que estão apresentados aqui hoje. A elegância e a competência da Roseli não transparece que a gerência de educação para o trânsito não tem o tratamento que merece no DR, Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem, porque hoje ela compõe a área da comunicação social. E não mais é autônoma, ela não é mais inteira dentro da do DR. A elegância e a competência da Guta não deixa transparecer as dificuldades que ela enfrenta na BH Trans para levar essa bandeira da educação para o trânsito, que só existe hoje no cenário da mobilidade urbana em Belo Horizonte, na região metropolitana do estado, graças à bravura dessas duas mulheres. Eu quero registrar aqui hoje e muito menos pelos gestores que poderiam aportar ali recursos. Então, a minha proposta é trazer essa comissão, primeiro, parabenizar pela iniciativa, quando a gente apresenta algumas preocupações, em nenhum momento é des desmerecer a iniciativa, é para realmente reforçar a importância dela, e convidar para inserir o tema da, do transporte coletivo, que, a, quando nós tivermos um metrô que funciona, ônibus que funcionam, e integração modal na cidade, de Belo Horizonte, região metropolitana e no Estado, com certeza, esses números tendem a diminuir. Caso contrário, tenderão apenas a aumentar. Muito obrigado pela oportunidade. Nós é que agradecemos ao senhor Francisco de Assis pela sua ótima intervenção. O gentileza, a senhora Márcia Cerqueira. Diretora da Associação dos Profissionais do Trânsito de Minas Gerais. A senhora tem a palavra. Bom dia. Gostaria Bom de dia. parabenizar a mesa, os deputados João Leite e Sargento Rodrigues, todo mundo que está aqui, que luta diariamente pela saúde e pela vida no trânsito. Eu represento, eu sou da diretoria da PSINTE, né, que é a Associação de Profissionais de Clínicas de Psicologia e Medicina do Trânsito de Minas Gerais. E a gente gostaria de registrar a presença e a participação da PICINTE, né, que de uma forma direta atua na prevenção e redução do número de acidentes de trânsito através das perícias psicológica e médica que a gente faz nas clínicas. Que fala clínica do DETRAN, né, são as clínicas credenciadas que fazem a avaliação e a perícia dos condutores e dos candidatos à carteira nacional de habilitação. Então, quando o nosso colega do, do centro de formação de condutores fala, né, da questão da educação, da questão da mudança, talvez de comportamento, é importante a gente estar tá, é, pensando que o, o candidato, quando ele chega com 18 anos lá na nossa clínica, a gente tem que fazer um trabalho um trabalho mesmo de prevenção e de conscientização quando se fala da questão da escola também da necessidade de fazer um trabalho na escola com a criança que ela começa a ter uma conscientização melhor né de que ela é um agente do trânsito que ela é um agente transformador que pode transformar essa realidade que não está satisfatória para gente então eu gostaria muito, né, de parabenizar a iniciativa, parabenizar o deputado João Leite, parabenizar todos da mesa, que todos estamos nessa luta. E a Roseli, com certeza, é nossa inspiração também na Psinte. Muito obrigada. Nós aqui agradecemos a senhora Márcia Cerqueira. Convidamos a senhora Jaqueline Barros, agente de trânsito do DR. A senhora tem a palavra. Bom dia, quase boa tarde, né, gente? Todo bom mundo, dia. Um bom dia. Eu já vou falar um boa tarde. Na verdade, eu vim aqui parabenizar a Roseli, que é a minha coordenadora, minha, nossa, da equipe, ao nosso diretor Anderson, ao deputado João Leite, ao deputado Sargento Rodrigues e demais membros daqui da mesa. E falar que eu gostaria era de ratificar o que a Roseli falou. Eu gostaria de pedir para os senhores deputados que Levasse, igual ele, o Sargento Rodrigues falou com o nosso colega ali do sindicato, para ratificar no empenho dessa criação, dessa comissão para monitoramento e intervenção da violência no trânsito. Tá? E falar para vocês que nós estamos à disposição de todos não só a mim, como a toda a equipe aqui de Educação para o Trânsito, no que vocês precisarem em prol da segurança no trânsito. Muito obrigada e boa tarde. Nós é que agradecemos, Jaqueline. Maurício Pontel, diretor do Centro de Ensino Técnico de Trânsito. O senhor tem a palavra. Boa tarde, cumprimento a mesa em nome do deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite e todos os demais. Roseli, parabéns, viu? Mais uma vez. É, me chamou a atenção a fala inicial do deputado João Leite quando da criação de um suposto observatório, e é importante mesmo, mas para lembrar né, que hoje nós temos um Observatório Nacional de Segurança Viária que vai fazer uma década agora em 2020 e que tem sido um instrumento muito bom não só para Minas Gerais, mas para todos os estados do Brasil e já vem conseguindo contribuir principalmente com a apresentação do que de ferramentas, de instrumentos e sobretudo de materiais para a educação para o trânsito. Então o Observatório Nacional hoje ele já consegue oferecer para os gestores públicos né, de forma gratuita, inclusive condições de dados e ferramentas para que se façam intervenções. Recentemente foi apresentado ao governo federal o projeto Educa, por exemplo, que é para trabalhar com as crianças já é, na educação infantil. Esse projeto está disponível, inclusive no portal do MEC já. Os gestores precisam tomar posse disso daí. É, durante esse tempo que nós já estamos aqui, nós estamos falando para convertidos, vamos dizer assim, todo mundo aqui é interessado na causa, né? É, nós já perdemos hoje no Brasil oito pessoas, vítimas de acidentes de trânsito. É uma pessoa a cada 15 minutos que nós estamos perdendo. É, faz mais ou menos duas horas que nós estamos aqui. Oito pessoas já faleceram no Brasil, é, enquanto nós estamos aqui discutindo, conversando, propondo alguma coisa sobre educação para o trânsito. Nós não podemos deixar ir à frente aquilo que se pretende no país em querer precarizar a formação do condutor no Brasil. Nós precisamos melhorar a formação do condutor e não precarizá-la da maneira que nós estamos vendo se desenhar no cenário que nós estamos assistindo. Nós precisamos melhorar a formação dessas pessoas, nós precisamos melhorar a formação dos profissionais envolvidos na formação do condutor, né? Lá no centro de formação de condutores, deles tem lá uma pessoa é capacitada, um técnico que precisa ter a sua formação melhorada também. Então é uma cadeia de ações que nós temos que fazer e não simplesmente saímos discutindo coisas, falando coisas em nome de uma suposta desburocratização. Nós precisamos preservar a vida nesse país. Recentemente, o um mês passado, estivemos lá em Brasília, no encontro nacional dos educadores de trans. A Dra Amanda estava presente também, né? E é muito triste, é muito triste nós constatarmos e ouvirmos dos coordenadores de educação dos órgãos estaduais de trânsito a miséria me desculpe pela palavra de recursos financeiros que são disponibilizados não precisaremos expor a doutora Amanda aqui em ela dizer o recurso que ela tem para passar 2019 né que já está no fim zero é bem perto disso isso não é brincadeira gente Grande parte das coordenações de educação de trânsito que existem nos órgãos públicos, só existem porque o Código falou que tinha que ter, que senão, elas não existiriam. Só tem lá porque é obrigação legal do gestor ter, senão, não teria. Então, senhores deputados, nós, como sociedade, estamos contando com isso, né, com o empenho dessa Casa em levar avante as propostas que se têm feito aqui. Muito obrigado. Agradecemos a fala do senhor Maurício Pontel. Convidamos o senhor Ricardo Teixeira, o Mr. Bus, especialista em transporte coletivo. Mais conhecido como Busão, né, João? Mr. Bus, popularmente. O senhor tem a palavra. Bom dia, Bom dia a todos. É, meu nome é Ricardo Bom Teixeira, dia. sou conhecido como Mr. Bus. Eu dou informação de transporte coletivo. As pessoas, quando estão pedindo ponto, o exemplo. Estou lá no Barreiro. Como faço para chegar aqui no evento que na Assembleia? Pega ali em 32 ou 33. Sempre dou informações para o pessoal que está nos pontos, nas estações, nos homens. Sempre uma, alguma dica educativa. Inclusive, esse evento aqui, como eu tenho de toda a imprensa, como as rádios, TV, jornal. Eu passei até esse evento para a imprensa. E, continuando até o é, que o Chique Maciel falou. É, defendendo a questão do transporte coletivo, não, não só como admirador, o usuário também. Tá? Uma das coisas que a gente vê e percebe, aí, a renovação de frota, né? Maria Augusta, dentro de BH, com ônibus com elevador, o é, elevador já tem, né? suspensão a, com ar-condicionado, inclusive eu, como usuário, prefiro pegar esses ônibus mais novos, táxis mais novos, por aí vai. Né? Região metropolitana está acontecendo a mesma coisa, os operadores... Na medida do possível são treinados, inclusive que até defender a questão da sardinha, aqui da questão da educação para o trânsito, da segurança, um dos modais mais seguros. Quando esse acidente tem problemas? Tem. De vez em quando você está ali de pé do, lembra aqui, está do Dr. Marcelo, que o tá ali parado ali no em frente ao hospital os pronto porque alguém caiu do ônibus, acidentou, foi atropelado, então o motorista foi lá levar esse passageiro lá para ter assistência médica lá com, no hospital lá, tá? É um dos transportes ecológicos menos poluentes. Problemas tem? Uma coisa que eu aprendi até com a Roseli. Fazemos educação no trânsito, palestra, campanha de conforme a situação. Tá? Então, os usuários, o, a, faz esse teste a teste com o usuário para reduzir o número de acidentes do trânsito, respeitar os operadores, os motoristas, porque atrás do volante tem o ser humano, como, como qualquer um de nós. Uma coisa que até eu aprendi ontem lá no que a questão da empatia. É um respeitar como é que é? Estar no lugar do outro, ok? E, na medida do possível, a gente vai procurando a questão da luta, aí, né? mais fácil, exclusiva, preferenciais, para o ônibus desenvolver, né? para não tirar... É lógico, o pessoal usa o carro para se deslocar, por exemplo, se eu tenho um carro, eu venho aqui, eu vou para a escola, vou, tudo bem, né? Mas não usar só o carro, só o transporte individual para isso, vou usar o transporte coletivo para se deslocar, que o ônibus tem integrado o metrô... Tem o transporte suplementar, questão das tarifas. Né? Agora também tem o. As coisas ficaram tudo mais fáceis também, questão para saber os horários, itinerário de ônibus. Tem os aplicativos, que é o mesmo nome do cartão, Bega ótimo, e por aí vai. Então, estou aí para contribuir com a melhoria do transporte coletivo, com a educação, respeito, gentileza e tolerância. E agradeço a participação de todos vocês aí. Tá? Parabéns pelo esse evento. Deputado João Leite, isso é a forma dele manter-se alerta. Manter-se alerta, né? Ou pelo menos né, liga-se as lanternas para que tenha mais visibilidade, não é isso? A presidência agradece aqui as contribuições e as diversas intervenções. E. deputado João Leite já. Deputado João Leite, Vossa Excelência, poderia trazer aqui a, aquela sugestão que Vossa Excelência encaminhou é, inicialmente para que a consultoria possa é, elaborar? O deputado João Leite fará aqui um dos encaminhamentos, sem prejuízo de demais requerimentos e encaminhamentos que faremos depois. Muitas vezes, na própria audiência pública, a gente não consegue transformar. Tudo aquilo que foi dito, que foi encaminhado, sugerido. É, algumas ações dependem de outras informações. Por exemplo, pedimos aqui a, a Janaína que deixasse aqui os dados. Já estamos com requerimento pedindo as informações oficiais ao DETRAN. O tenente-coronel Gibran Condé Guedes já nos trouxe aqui uma sugestão para que a questão do trânsito a segurança e a prevenção de acidentes, obviamente, para evitar a violência no trânsito, pudesse ser contemplada no Fundo Estadual de Segurança Pública. Isso será acatado, né, Tenente Coronel Gibran. Nós vamos, eu sou relator do projeto de lei na Comissão de Segurança Pública, e assim que o projeto passar em primeiro turno, ele retorna à nossa comissão, e nós encontraremos ali um caminho para que o Fundo Estadual de Segurança Pública também contemple ações Nesse sentido. Então, vários encaminhamentos serão é, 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 feitos pela comissão, alguns aqui neste momento e outros serão futuramente quando dados chegarem à comissão e que a gente é, certamente tomará providência. Então, um dos primeiros encaminhamentos, foi a sugestão foi dele, ele falou aqui fora dos microfones, mas como ele deu a sugestão, estou tornando ela pública porque é de interesse da coletividade, fará muito bem, né? nós sabemos aí das dificuldades. Há pouco tempo aqui o bombeiro foi contemplado com um projeto de lei, e agora lei, lei 23.735 de 2019, de minha iniciativa, onde nós conseguimos, depois de muito custo, mas muito custo, retirar a taxa de incêndio do caixa único do, caixa único do governo do Estado e destinar integralmente ao corpo de bombeiros militar, ou seja, lá o comando do bombeiro é que terá a taxa de incêndio, não mais do caixa único que o governo acabava desviando para pagamento de pessoal e tantas outras coisas. Ou seja, uma taxa que foi criada, né, que foi criada com um objetivo, acabou tendo outro objetivo. Ou seja, o governo, quando quer o dinheiro, né, vem com um discurso muito bom. Depois que aprova, leva para o caixa único e ninguém lá põe a mão. E depois de muito custo, nós conseguimos aprovar essa lei. Então, a taxa de incêndio Vai para o bombeiro e o bombeiro poderá. Eu mesmo, o deputado João Leite, nos acompanhou juntamente nós dois em visitas ao bombeiro militar em três unidades que nós visitamos com a Comissão de Segurança Pública. Nós de testemunhamos o sucateamento da frota do bombeiro e a falta até de cloro para tratamento das piscinas, onde o bombeiro tem que treinar constantemente nas piscinas inclusive também com projetos sociais, com crianças e adolescentes que são é, que foram abraçados pelo corpo de bombeiros em projetos sociais. Então essa taxa agora terá um destino, eu diria, é, mais do que certo. Então ficará nas mãos, né, e na caneta do comando, obviamente obedecendo alguns limites ali, até a preocupação de que a, o, a cidade geradora da taxa necessariamente 50% do valor dela ficará na unidade operacional do bombeiro, para que também o próprio comando também não não tenha assim uma autonomia 100% e esqueça de Montes Claros, de Janaúba, de Januária, de Unaí, de Almenara, de Pedra Azul, de Echitionha, de Taubim, ou seja, aquelas distâncias mais longínquas, regiões mais afetadas, né, ali, Carlos Chagas, Teoflotone, Nanuque, uh, porque uma coisa é o sul de Minas, o Al Triângulo, a Zona da Mata, né, deputado João Leite? E eu que morei lá em Serra dos Aemoreses, ele está lembrando aqui, não vai ter unidade do bombeiro, mas tem em Nanuque, que fica a 11 quilômetros da cidade de Serra dos Aimores, que é a divisa da Bahia, né? Então, foi a última cidade que eu morei ainda com a minha mãe, depois que o meu pai faleceu, que nós viemos para Belo Horizonte. Deputado, se me permite. O senhor tem a palavra. Três segundos apenas essa questão do caixa único para a gente na saúde é crucial porque o seguro de eu não recebo nem um centavo não veio para nossa a gente eu tentei várias vezes fui a Brasília tentar isso para ver se a gente conseguia ter a verba direta para o hospital porque a gente o dinheiro ele é passado para Brasília e depois ele se perde e não chega aonde que deveria agir que é lá dentro do meu custo alto do hospital e, e, e pegando esse gancho também se teria condição de ter um projeto falando a respeito que esses aplicativos também, na, na atual atuação que o condutor do veículo, da Uber, Cabify, e, e eu, esses entregadores também, se tivesse uma verba também destinada daquele, na hora que ele tivesse no horário de serviço, também ser custeado por isso. Porque a gente não está conseguindo bancar isso. Está sendo muito, muito complicado. Ok. Você vê que é a luta no, é árdua, viu? A luta é árdua. Muitas vezes a gente. O pessoal fala assim, ah, não, mas vocês é só apresentar um projeto, está solucionado. São 77. O governo tem uma força de um lado, a gente do outro. Muitas vezes seu projeto é maravilhoso do ponto de vista do interesse público, de atingir a coletividade. Mas vem um gaiato lá que representa o interesse é, não muito republicano, né? é? e às vezes ele quer ali defender o setor empresarial que naquele momento aquele projeto não é bom para ele e ele enfia uma emenda um substitutivo e atra acaba atrapalhando a tramitação da, das matérias que, que realmente poderiam ajudar muito então é, não é fácil aprovar uma lei mas graças a Deus né, deputado João Leite a gente é, com o tempo a gente vai aprendendo a contornar os espinhos e as pedras em nome do interesse maior da coletividade. Graças a Deus, né, essa Lei 23.375, de minha autoria, obviamente, é, é, com a ajuda dos colegas deputados e deputadas, nós conseguimos agora dizer ao bombeiro: a partir do ano que vem, né, o Major Moisés fez uma cobrança aqui, eu falei com ele: assim, não, vocês podem ficar um pouquinho aí agora que vocês terão recursos, que o comandante do bombeiro terá tinta na caneta agora. Não vai faltar mais desencarcerador motosserra, e nós estamos falando de desencarcerador, por quê? Porque é um instrumento utilizado para retirar quem? Vítima das ferragens. Né? Que muitas vezes aqueles que proporcionaram o um acidente grave, né? e, principalmente as concessionárias de serviço público, não ajudam em nada. O bombeiro é que se vira para lá. Então é uma luva descartável, é um macacão anti-chama, um, um, um mosquetão, ou seja, todos aqueles instrumentos. Né, e equipamentos que o bombeiro precisa, o comandante geral do bombeiro terá como fazer. Resguardado os 50%. Então, o Monte Claro não vai ficar sem. Então, quando a gente falou isso para os deputados, os deputados de regiões falaram assim, opa, agora o trem ficou bom. Então, se os 50% da taxa gerada em Montes Claro ficará com a unidade operacional do bombeiro, então nós estamos de acordo e vamos aprovar a matéria. E graças a Deus, eu quero aqui dizer... Do aspecto positivo, o governador Romeu Zema não vetou não vetou, sancionou a matéria e entendeu realmente a necessidade mas é muito difícil o governo sempre é, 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 não quer retirar um centavo do caixa único, eu falo isso porque eu estou na briga aqui com esse Fundo Estadual de Segurança Pública, só tem cinco legislaturas, só cinco e o que é cinco legislaturas? 20 anos 20 anos para tentar vincular pelo menos parte das taxas de segurança pública à sua destinação, porque o código tributário é, federal diz que se você tem taxa você tem que ter conta a prestação do serviço. E se é assim ocorre sim em dois exemplos clássicos: taxa de lixo coleta de lixo, taxa de iluminação pública iluminação pública. A gente passa na rua ela está iluminada. Então aquilo é dividido por todos para todos nós na nossa conta. Só que a taxa de segurança pública ela não tem essa vinculação. O governo tem sempre muitos argumentos, argumentos também sólidos, mas é preciso que a gente avance. Mas é só para vocês terem uma noção aqui que ah, não é tão simples aprovar uma lei e transformar essa lei em uma política pública. Mas com, com, com a ajuda de vocês, com o empenho, com os encaminhamentos, com as cobranças, nós vamos sendo revigorados a cada dia a produzir o melhor possível. Senhor pois deputado, não, é só uma dúvida. Então, essa, essa, essa proposta é, que foi colocada aqui pelo doutor Marcelo, ela, ela será é, apresentada? É, Bom, se for, você, é, nós vamos pedir aqui a nossa consultoria... A, para ver se é viável. Para ver se é viável e do ponto de vista jurídico, funcional e legal. Ah, okay, Porque há okay. questões que esbarram não, okay. na esfera sim, sim, sim. da okay. Constituição da República e nós não temos competência, gente. Okay, okay. É outro, é outro é ponto, outro, que as pessoas é uma... não, às vezes não sabem. Entendi. Se é deputado estadual. Sim. Nós vivemos numa federação esquizofrênica, sim. Sim. onde fala assim: você tem que fazer isso. Manda, o Estado o membro e o município. Mas você não tem a competência. Sim. Não, Faça, okay, mas okay. não tem competência. Uhum, okay. Eu falo isso, sim, Roseli, sim, mas tá certo. porque a minha praia, né, todos já sabem, a minha grande é, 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 bandeira é segurança sim. pública. O legislador constituinte diz o seguinte, lá no artigo 144, segurança pública é dever do Estado. Sim. Mas nós não temos competência para legislar. Sim. Então é uma a federação, um pacto federativo esquizofrênico. Onde o legislador originário, constituinte, falou assim: faça Estado, Estado-membro. Aí o legislador estadual, aqui, o deputado João Leite, o deputado Léo Portela e eu, a gente quebra pedra, tenta fazer o possível para encontrar uma brecha entre o município, que é as questões eminentemente locais, e a União. Então, a faixa para o legislador estadual o legislar é muito estreita. E uma grande parte dela. A iniciativa é do Executivo, não é nossa. E aí você fica mais espremido. Por isso que não é fácil. Muitas vezes as pessoas estão do outro lado e falam assim, por que, que esses deputados não fazem isso? Ah, mas espera aí. Pediu bem essa Constituição Federal? Pediu. Não tem nada? Não tem lei infraconstitucional? Não. Não é iniciativa do governador? Então, agora vamos ver agora se podemos. Uhum. Né? Então, eu, por exemplo, gostaria muito de legislar na área penal, que o um Estado desse tamanho, do tamanho da França. Não é? Mas não podemos. A Constituição nossa é prolixa. Ela é muito detalhista, ou seja, ela engessou os estados e municípios. Então, no estado igual ao nosso, se a gente pega a federação americana, inglesa, canadense, é diferente a autonomia dos estados. Então, a Constituição americana, você tem a regra geral. Ó, punição máxima de pena, tanto os crimes tanto pode. Agora os estados vão legislar dentro dessa faixa. Pronto. E aqui. Aqui nós temos que brigar e pedir pelo amor de Deus o Congresso Nacional para aprovar uma lei. E lá são duas casas legislativas, dois turnos em cada uma. Uma emenda, o projeto vai para as cucuia e volta de uma casa para outra. Então, não é tão simples legislar e encontrar as boas soluções. Eu falo legislar nas grandes, né? Nas propostas coletivas. Essa a gente tem uma dificuldade. Mas graças a Deus, eu disse aqui antes, com né, a gente vai vencendo, contornando os espinhos, as pedras, e vamos conseguindo avançar. Eu vou dar só aqui o último exemplo para vocês. Eu e o deputado João Leite fizemos dezenas de audiência pública no governo passado. Aliás, governo não, né, deputado João Leite? Que não tinha governo. Então, no desgoverno do PT passado, no período 2015-2018. E os caixas eletrônicos serem estourados por todo o Estado e o crime avançando, inclusive estourando e afetando, enfrentando os destacamentos pelotões e companhias da polícia militar de madrugada. Teve um episódio de Salinas, então, que houve um tiroteio rajado rajadas o deputado o Tadeuzinho chegou aqui desesperado, a gente você já ouviu isso? Eu falei, há muito tempo, né? Porque dessa área quando você foi pensar em receber, eu já tinha recebido, porque é óbvio que cada um vai desaguar onde o deputado é mais afeto. E aí eu falei assim, o deputado João Leite, nós precisamos legislar sobre isso. Como é que fica o controle desses explosivos? Bom, e fomos tentar legislar. A legislação toda, decreto federal, e quem cuida é o Exército Brasileiro. Só que o Exército não fiscaliza. As empresas e os paióis. E essas mineradoras poderosíssimas, e aí eu posso falar com muita convicção: foram seis meses de CPI, que eu fui o autor da CPI da tragédia criminosa da Vale em Brumadinho. Que vitimou 272 pessoas, né, em um único ato. As empresas são muito poderosas, muito. Poder financeiro, poder de persuasão, com seus braços enfiados em todos os poderes e órgãos do Estado, tanto o município, o Estado e a União. Como que vai legislar? Havia uma legislação federal. Depois de muito custo, nós conseguimos encontrar quanta comunicação, ou seja, para fazer o transporte de um explosivo de um lugar para o outro, temos que pedir autorização à Polícia Civil e à Polícia Militar, comunicar antes, avisar, para que as forças policiais estejam atentas. Ontem mesmo a Polícia Civil fez uma belíssima uh, operação, que será objeto, inclusive, de moção de aplauso por essa comissão. É, é para vocês verem que a gente fica atento, não fica que a gente está sempre atento a essas questões. E aí, encontramos, quando chegou lá na comissão de, deputado João Leite, quando chegou lá na comissão de fiscalização financeira orçamentária, já tinha um deputado lá meio preocupado com se não ia dificultar a vida das mineradoras. E eu fiquei assistindo, pedi o visto do projeto, depois, na outra semana, acho que deu um certo lapso de lucidez, de luz nele, ele tirou os obstáculos do projeto, o projeto passou, amanhã estará na pauta. Da comissão, do plenário, para votar em primeiro turno. Mas passam quatro anos quebrando cabeça para que o projeto. O projeto de mentoria é de 2015. O deputado João Leite foi relator dele na comissão. Então, é para vocês verem a dificuldade que é quando se aprovar uma matéria. Mas, fé em Deus, né? E vamos trabalhar para, para ver se a gente vence os obstáculos. A presidência, é, nós pedimos aqui o, o reforço e o apoio do deputado. Léo Portela, concedendo alguns requerimentos, deputado João Leite, e os encaminhamentos que nós temos aqui. Também, não só membro efetivo da Comissão de Segurança Pública, e presidente da Comissão de Transporte e Obras Públicas dessa Casa. A presidência passa a segunda fase da terceira parte da reunião, compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa, requerimentos pelo deputado Sargento Rodeio João Leite e deputado Léo Portela. O deputado que subscreve requer a Vossa Excelência que seja encaminhado ao diretor do Departamento de Trânsito de Minas Gerais pedindo informações sobre o número de veículos registrados por tipo, esclarecendo-se especialmente o número de motocicletas e o número de carteiras nacionais de habilitações pedidas por categoria no Estado, a fim de conhecer de maneira precisa eventuais disparidades existentes entre esses quantitativos e atuar para contribuir na melhoria de condições de educação e segurança do trânsito em Minas Gerais. Em votação requerimento. Os senhores deputados e deputados que prova, permaneçam com 50 aprovados. Outro requerimento: o deputado que, os deputados que subscrevem, deputado Zé Reis, delegado Elegrilo Duarte Bexi, os deputados que subscrevem requerem a vossa dos regimentais, seja realizada audiência pública para debater o PL 802 de 2019, que dispõe sobre o plantão digital da Polícia Civil de Minas Gerais e da Outras Providências. Em votação, requerimento: os senhores deputados com a aprova, permaneçam com 50 aprovados. Outro requerimento: o deputado Coronel Sandro, vice do Governo. Deputado que subscreve requer de vossa excelência, seja realizada a visita à família do cabo Sérgio Ricardo Silvério Cavalcante no município de Birité para prestar solidariedade após o assalto, o assassinato do policial militar que possuía apenas 35 anos de idade e foi alvejado com vários disparos no bairro Vista Alegre em Birité. Em votação requerimento, senhores deputados com a própria é com 50 aprovado. O deputado João Leite me fez lembrar da visita que fizemos à família do cabo Marcos em Santa Margarida e do vigilante. Que foi morto naquela ação de criminosos que estava assaltando o banco lá no município de Santa Margarida, um efetivo pequeno, e inclusive com os explosivos. Né? Mais um episódio do explosivo. Deputado João Leite, indaga a Vossa Excelência, tem algum requerimento apresentar nessa fase? Indaga a vossa excelência e o deputado Léo Portela. não é, só queria lembrar da pessoa, né, um professor que postou, comemorando, parabenizando o atirador que assassinou o cabo Sérgio Ricardo Silvério Cavalcante. É, um, é algo assim, nós estamos vivendo um tempo assustador né, no nosso país, infelizmente. Eu queria, senhor presidente, rapidamente, é a proposta que essa comissão faz, né, juntamente com a presença do deputado Del Portela, de é, fazer uma, uma comissão, e aí a Elizabeth, a nossa consultora dessa comissão, já fez alguns entendimentos, e nós também, para criarmos uma política estadual de educação e segurança no trânsito no estado de Minas Gerais. Aí nós queremos é, contar com a contribuição de todas e todos que estão nessa mesa, não é? O doutor Marcelo já se prontificou, Roseli já está pronta os militares não tem nem não tem nem jeito né? já já chegam já fazendo continência e a ideia é que é, criar no âmbito dessa política uma comissão de monitoramento da segurança no trânsito termos essa comissão interdisciplinar reunindo naqueles momentos mais é, agudos né que são as férias o carnaval semana santa feriados prolongados Importante termos também nessa comissão, que vai propor essa política estadual também, aqueles formadores dos condutores, não é? É muito importante. É, lembrar dos finais de semana prolongados. E, é, então, termos, junto com a consultoria da Assembleia, professor Elizabeth, professor Humberto, termos essa reunião preparatória para termos, é, então, a. Essa, esse projeto de lei criando a política estadual de educação e segurança no trânsito. Eu fiz também, é, não temos número suficiente, mas é, nós temos um relatório parcial da Comissão Extraordinária para Ferrovias Mineiras, eu compartilhei aqui com essa mesa, nós tínhamos dez últimos, estamos pedindo para a Assembleia fazer mais, a comissão tem viajado o Estado e, e as pessoas ficado com a maioria dos nossos, dos nossos relatórios preliminares, mas é importante dizer eita, que Maria Augusta é, tem a proposta é, da, das linhas metropolitanas de passageiros, é, pena que não está aqui mais o Chiquinho, né? mas é, tem toda uma previsão também de passageiros e, e termos nessa política... É, queria pedir o apoio mesmo nesse momento importante que nós estamos vivendo, a antecipação da concessão ferroviária. Tá terminada já as, as audiências públicas para a renovação de Belo Horizonte a Vitória e também um prazo final já. É, nós vamos ver o relatório apreciado pela NTT da antecipação da MRS Belo Horizonte Rio de Janeiro e com um novo entendimento, a, o Tribunal de Contas da União já disse que a Vale tem que investir mais. Não tem jeito de ser da maneira que queriam investir o dinheiro numa ferrovia lá no Mato Grosso do Sul para escoamento de grãos. Uma parte tem que ser investida em Minas Gerais. A MRS investiria no Anel Ferroviário de São Paulo. Já não vai ter mais esse investimento e a maior parte ficará em Minas Gerais. Sexta-feira, a comissão estará em Conselheiro Lafaiete, por onde passa a MRS Logística, os dirigentes estarão lá também, e nós estamos na maior expectativa. A Deutsche Bahn, a Deutsche Bahn é a empresa que detém todo o modal ferroviário da Alemanha, são 320 mil funcionários que essa empresa teve. Semana passada, esteve com a autoridade ferroviária, a autoridade metropolitana, a Gente, é, Mila, a, a Mila, que é a, a diretora-geral da agência metropolitana, e a Deutsche Bahn, quer investir no planejamento ferroviário para a região metropolitana de Belo Horizonte. Pensando no anel ferroviário, e essa é a nossa pretensão: temos um anel ferroviário, 22 cidades da região metropolitana ficariam com as linhas e nós teríamos a possibilidade de ter. Um transporte efetivo ferroviário de passageiros na região metropolitana de Belo Horizonte. Então, eu já compartilhei, está colocado nessa, neste relatório parcial do trabalho da nossa comissão, que não para, continua. Vamos estar em Lafayette, vamos estar em Ubar, vamos estar em Montes Claros, Teófilo Otoni. A comissão está viajando. Para quê? Nós vamos coletar, e eu peço sugestão. Para o plano estratégico ferroviário de Minas Gerais. A Fundação Dom Cabral fará esse plano estratégico ferroviário de Minas Gerais, com todas as sugestões que nós estamos fazendo, é, sem dúvida, um momento especial em Minas Gerais. É, queria propor também ao deputado Sargento Rodrigues, deputado Léo Portela, com a liderança dele na Comissão de Transporte, pode nos ajudar muito também, que é vermos os recursos federais que tem que vir. Cada vez que um helicóptero dos bombeiros, dos militares, da polícia civil desce numa ocorrência numa rodovia federal, às vezes concedida, quanto é que fica para Minas Gerais? Zero. Minas Gerais é que gasta. De lá o transporte de resgate dos bombeiros que desencarcerou e levou para o Hospital João XXIII. Quanto que o Hospital João XXIII recebe? Nada também do governo federal. Então, nós temos, deputado Sargento Rodrigues, deputado Léo Portela, de identificar esses recursos que tem que vir. Rodrigues estava falando da federação, né? nós acabamos com o império para termos uma federação, mas qual federação, não é? Nada fica com os estados. Então, é fundamental que a gente faça isso também. Por fim, eu queria dizer para o deputado Sargento Rodrigues que ele para de chorar, o homem tem mais de 60 leis aprovadas, viu, gente? Então, 60 leis aprovadas, fica nesse chororô. Ah, deputado Fulano não quis, deputado Léo Portela não quis, deputado João Leite não quis. Ontem mais de 60 leis aprovadas, isso é choro de barriga cheia, como diz Dona Geraldo minha mãe. Ele quase acertou, são 56, João. Aqui em ª 56ª foi a lei do, do, da taxa dos bombeiros. Mas não vamos chegar lá na 60, com certeza. Chorando de barriga cheia de, de aprovação de lei. As leis boas podem ser aprovadas à vontade, deputado João Leite. Né? Eu tenho certeza que os meninos não vão reclamar. né? A presidência indaga algum membro componente da mesa se deseja fazer alguma consideração inicial, porque nós vamos caminhar agora para o encerramento. Deputado Léo Portela, passo o Deputado Léo Portela, Vossa Excelência tem a palavra. Obrigado, presidente, deputado Sargento Rodrigues, deputado João Leite, saúdo aqui a todos os presentes, a pessoa, pastor Rafael, pastor da minha igreja, muito bom ver o senhor aqui, viu, pastor? É, eu queria falar a respeito... É, por favor, tem um requerimento que aqui? Queria falar a respeito da, da, do posicionamento de um professor na internet que falou a respeito da, do, do assassinato do Cabo Ricardo Silvério Cavalcante aplaudindo a ação dos criminosos. Eu sou, como Vossa Excelência bem sabe, Sargento Rodrigues, o autor do projeto Escola Sem Partido em Minas Gerais. E aí nós vemos a necessidade a necessidade da aprovação desse projeto. Quando um professor usa esse tipo de expediente na internet, incitando o crime, imagina o que ele não faz em sala de aula. Ele veste a carapuça da militância partidária, o partido dele é um partido que é contra a segurança pública, que é contra a polícia militar, que é contra as forças de segurança pública, é contra as guardas municipais. Então ele aplaude uma ação da bandidagem que atirou e matou um guerreiro da segurança pública. O que esse professor não ensina na sala de aula? Lula livre no quadro deve ser assim, o de menos que ele escreve. Então, eu quero aqui frisar a importância e também chamar os, os, os companheiros, os colegas deputados João Leite e Sargento Rodrigues a levantarem o, a bandeira do, do Escola Sem Partido em Minas Gerais, a necessidade de aprovação desse projeto. Conclamo aí os, os companheiros a me ajudarem a levar esse projeto adiante aqui na Assembleia, para que esse tipo de ação, de professores mal intencionados, professores que usam a carapuça da militância partidária, para a sua atuação política, inclusive comemorando, comemorando a morte de alguém, isso tem que acabar. Então, obrigado, sargento Rodrigues, obrigado, deputado João Leite, obrigado. é pior da rede estadual, pago com dinheiro público. Okay. Então, incitava o crime, pago com dinheiro público. Deputado Léo Portela, como já foi amplamente publicizado essa postura, né, ou melhor, essa descompostura, e esse, essa forma, eu diria, nojenta de se manifestar do ponto de vista ideológico, porque você aplaudiu os assassinos de um policial que chegava em casa depois do trabalho. Então, eu quero aqui, deputado Léo Portela, um requerimento de autoria desse deputado Vossa Excelência, deputado João Leite, de submeter aqui à votação uma moção de repúdio a esse professor, e que essa moção de repúdio faça constar. Na ficha sua enquanto servidor público estadual Sim. e também que seja encaminhada à secretária de Educação para que faça constar também. Ao chegar ao conhecimento, seja dado conhecimento à moção de repúdio, a essa atitude. É, é, eu estou até sem palavras, deputado Léo Portela. Vossa Excelência, que lembrou aqui do, do tema, e nós já havíamos manifestado isso anteriormente, mas nós vamos votar aqui um requerimento de moção de repúdio que faça constar na ficha desse professor que precisa aprender muito para ser realmente profissional de educação, educador, que não se comemora a morte de um pai de família, de um policial militar, praticado por criminosos contumazes. E é isso que aconteceu no bairro Vista Alegre lá na cidade de Ibirité. Não se trata, e não, se, não chegou a se tratar, nem mesmo de uma troca de tiro. Nem mesmo, foi uma execução que fizeram, dizendo depois simplesmente não, nós confundimos ele. Essa foi a manifestação dos criminosos. Então, é, em votação a moção de repúdio, que faça constar na ficha funcional do professor e também que seja informado a Superintendência Metropolitana, a qual ele está vinculado, e também. Que seja oficiado à secretária de Educação. Em votação requerimento. o requerimento, senhores deputados, se com a prova, permanece como se encontra. Aprovado o requerimento. Indago ao senhor. Não? Não é, não, não é Anderson Tavares, se deseja fazer uso para as considerações finais, que logo após a fala do senhor nós encerraremos a, a nossa audiência. Sim, de forma bem breve. É, primeiro, justificar a ausência do nosso diretor-geral e do secretário. Para os que não sabem, a, o Estado de Minas Gerais, o DR, através de 40 escritórios regionais, ele, ele efetua a manutenção, a operação, a fiscalização e também as ações de educação. E já estava agendado para hoje uma reunião onde todos os chefes desses 40 escritórios regionais estão aqui em Belo Horizonte para alinhar as nossas ações, visando otimizar né, os nossos esforços. E por essa razão é que não foi possível a presença deles aqui e peço desculpas por eles, mas já estava agendado isso. É, segundo. Como foi bem falado pelo deputado Sargento Rodrigues, nós sofremos muito, é, deputado, a questão da competência e da obrigação. Essa semana, nós tive, semana passada, nós tivemos uma situação, por exemplo, porque existem a legislação federal e trânsito, a legislação federal, a, existem também decretos e leis estaduais e nós do DR nós temos a obrigação de cumprir a legislação. Então às vezes a sociedade não entende isso, mas nós servidores públicos, nós não temos outra opção além de fazer o que é, a lei determina para nós. Né? É uma obrigação nossa. É, por fim, o Francisco Maciel não está aqui, mas eu queria é, registrar a preocupação da atual gestão com a educação para o trânsito. Esse ano, assim que o nosso diretor geral o Dr. Fabrício assumiu, uma das primeiras coisas que ele veio conversar comigo foi a questão do setor de educação para o trânsito, que o Francisco Marcelo havia informado que estava vinculado ao, à comunicação. E agora não está mais, está vinculado à diretoria de fiscalização, é, a diretoria que atualmente eu represento, porque educação e fiscalização andam juntas. Né? Então, é só isso salientar que o DR enxerga a importância disso, é, então não poderia deixar de registrar isso. E agradecer e parabenizar os deputados pela iniciativa. Agradecemos aos nossos convidados, ao público presente. Muito obrigado por terem participado. Roseli, por gentileza. Só agradecer à mesa, agradecer a comissão, aos deputados, aos colegas de trabalho que vieram aqui, aos parceiros, né, e dizer que eu estou muito feliz porque a gente termina a reunião com várias possibilidades. Eu acho que isso é é bacana. É, é ver uma produção. É lógico que a, o reconhecimento é, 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 é é ótimo, é fantástico, mas eu, eu penso que a sequência dos trabalhos é o mais importante, senhor deputado. E, e, e o deputado, com a parceria dos outros, vai nos proporcionar essa oportunidade de darmos sequência através da formação de um grupo que possa discutir e efetivar tudo aquilo que a gente conversou aqui. Muito obrigada. Nós é que agradecemos a senhora e a todos que aqui participaram. Por todas as intervenções, contribuições, informações, dados. O deputado João Leite será o nosso designado da Comissão de Segurança Pública para poder estar, no momento oportuno, promovendo e articulando esse encontro, é, que, obviamente, é como desdobramento também da audiência pública de hoje. Eu fico muito feliz em tê-lo aqui na comissão, porque sei da seriedade dele e do trabalho que ele estará realizando e atento né, até que a gente construa aqui de forma mais efetiva. Ora, uma política pública que englobe uma política estadual, o deputado João Leite, contemplando isso tudo que foi colocado aqui, enquanto a gente é, ouvia aqui os participantes, o deputado João Leite solicitou a nossa consultora, que está aqui a nossa retaguarda nos ajudando, a Elisabeth, para que ela possa ir já rascunhando, a proposta de lei nesse sentido. Disse a vocês que, com relação à questão do enfrentamento da violência no trânsito, levaremos também para ser acolhido na proposta do Fundo Estadual de Segurança Pública, que também já é desdobramento desta audiência pública. E outras ações e outras iniciativas que virão depois, né, aí já em reuniões administrativas internas aqui, onde a gente é, é, fa faremos essa reunião ou, ou reuniões. Com a parte de assessoramento da comissão, com a da consultoria, daquilo que foi produzido aqui durante a audiência pública. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, com a ata já publicada. Muito obrigado a todos, que todos possam ir sob as bênçãos de Deus. Muito obrigado.